Fala galera, Zain na área mais uma vez, trazendo o terceiro vídeo especial de 100 vídeos do nosso canal. A gente, se você ainda não assistiu os vídeos anteriores ou os vídeos complementares desse pacotão surpresa, assista. O primeiro deles é de Diablo 3, então se você quer saber um pouquinho sobre Diablo 3, não sabe nada de Diablo 3, assista o nosso vídeo especial de Diablo 3, falando principalmente das últimas novidades e um tutorial completo de feiticeiro, tá? Então foi um tutorial completo, mais as novidades do patch 10 que saiu faz pouquinho tempo, tá fresquinho aí. Se você não viu, se você é fã também de StarCraft, fica o convite. Foi o segundo vídeo, segundo mega vídeo que vídeo surpresa que eu fiz, uma mesa redonda com jogadores profissionais brasileiros, uma galera que manda muito, muito bem. E que ficou sensacional. A gente retratou todos os pontos do StarCraft, desde jogadores novatos, dicas, Intel Extreme Masters e etc. Uma mesa redonda muito, muito, muito boa. E agora, para completar a minha missão de trazer uma novidade para vocês, fica o terceiro vídeo que é relativo a World of Warcraft, um jogo muito especial para mim e para muita gente que vai assistir esse vídeo, tenho certeza absoluta. E esse vídeo vai ser basicamente um resumão, né? Vai ser uma entrevista com um grande amigo meu de longa data. Ele é um cara carimbado na comunidade, diferenciado. Tenho certeza que todo mundo que conhece PvE, que conhece World of Warcraft, já ouviu falar o nome dele alguma vez, já ouviu falar da guilda que ele ajudou a levantar, foi líder muito tempo. Ele vai dar mais informações como é que tá isso daí. Que eu fui participante também um bom tempo, então eu vou trazer uma visão diferente de qualquer entrevista que já foi feita com ele. E é isso aí, vamos já dar uma cortada aqui para ele se apresentar. Quem é você, meu grande amigo? Diga aí. Poxa, tem uma piada interna que eu fiquei me contendo pra não falar aqui. Mas, pros amigos, sou Guto, Calendar e Gêmeo da Dota. É o último, mano. É o vídeo especial, vim por último. Na verdade, porque foi o mais Terceira entrevista. difícil. Foi o mais difícil. Galera, vocês não têm ideia como é difícil conseguir um tempinho que sincronizasse a agenda minha de narrador, de etc. E a do Guto de GM da Dota, né? Então, eu até falei fui, porque tem uns pontos que eu vou levantar e você vai ter que dar uma rebatida, Guto. Mas é um grande prazer, então ele tá tímido, acho, não sei, vamos ver como é que vai ser. Nada. Você sabe, eu falo demais. Estou esperando você apresentar tudo. Só começar. Tá certo, tem que fazer Não, um. mas de verdade, um prazer estar aqui. Ainda mais você que já foi aqui da Dota. Eu acho que conhece bastante, acompanhou todo o momento de evolução. Qualquer coisa aí que a gente possa fazer que de alguma maneira desenvolva mais comunidade brasileira, sempre foi nossa meta aí desde o início. A gente virou uma comunidade por causa disso. Resolveu criar o nosso próprio ambiente também por causa disso aí. Não é Vai. mais só uma guilda. Você falou de tempo. É exatamente isso. A gente está num processo agora de mais transformação ainda, uma vez chegou agora no servidor só de brasileiro, e a gente está definindo também muita coisa interna, como é que a gente lida com isso, nossa própria cabeça com essas coisas. Sensacional. Alguns pontos que ele falou aí, galera: comunidade, transferência, servidor brasileiro, ajudar a comunidade, é tudo no meu roteiro. Essa entrevista aqui tá muito, muito top. Eu tenho um roteiro que eu gosto de falar e Guto gosta de falar. Então, se bobear, essa entrevista aqui vai virar noite. Mas vai ser muito boa. Tô esperando o Guto chegar aqui em Monastério Escarlate. E pra gente fazer uma coisa bem diferente que muita gente não conhece. E tá chegando aí, Guto? Como é que tá? Tô quase aí. Se alguém soubesse summonar, né? Não, se alguém tivesse o WoW em português, ajudaria bastante o pobre novato aqui. Mas vamos lá, vamos brincar, o Guto já tá chegando. Como eu disse, galera, vai ser uma entrevista bem interessante e eu vou fazer como se fosse cronologicamente, né, na linha do tempo, e a gente vai conversando sobre as coisas. Então, tô voltando lá em 2005, vai, 2004 Tô foi na pouco. entrada. Opa. Em 2004 foi pouquinho tempo, o WoW saiu mais ou menos em novembro, né? E vamos falar mais de 2005, né? 2005, Guto, como é que foi sua entrada no WoW? Como é que foi? Jesus amado, ele virou Tauren.
um minuto de silêncio em todos, em nome de todos os mortos-vivos, renegados, todos os undeads, porque não, isso... Mas eu... eu ainda sou undead de coração, isso aqui é só uma necessidade, né? É uma raid agora que quer resultado, então tem que dar exemplo, né? Só vou cobrar, todo mundo tá bonitinho com spec e tal. Entendi, isso vai ser um assunto polêmico, hein, esse negócio de specs, etc, etc. Mas um minuto de silêncio em todos os undeads que agora não tem mais um símbolo PV. Pronto, muito obrigado, porque o tempo tá muito curto. Vamos. É, seguinte, como é que você vê o... Como é que você chegou no WoW? Dá uma pincelada aí, como é que foi? Eu jogava vários e vários jogos na época, era bem ativo assim, gamer, e eu acho que eu tava no Warcraft 3. Era. E um dos meus melhores amigos, ele comprou o WoW, a conta desde o dia 1 do WoW, ele jogava no beta. E ele tinha comprado junto com os amigos dos Estados Unidos, tinha trazido. E ele insistiu muito assim, ele até fez uma tese, ele fez faculdade de jogos e tal, fez uma tese baseada nisso, MMO. E queria muito que eu jogasse e tal, ficou naquela de emprestar de todo jeito, forçando. Até que um dia lá eu fui brincar, fiz um pá ali por causa de Arthas, né, sempre foi meu personagem favorito. E joguei 2 dias assim na conta dele e me apaixonei. Aí daí foi um pulo pra... Eu fiquei ainda um mês assim, eu acho, sem jogar, que eu fui trocar de PC e tal, dar um upgrade. E comecei a jogar agora já na Horda, já com vários conhecidos que eu tinha, que estavam jogando na Horda. E como não tinha Pali na Horda, foi meio que natural assim, eu ir pra Warrior, que era uma classe mais pra valer de... Mas aquela coisa séria de verdade, não as menininhas brincando aí de saia. Isso aí. É brincadeira, eu acho que todas as classes são bem importantes e tal, mas... Foi paixão à primeira vista, eu não senti falta nenhuma, assim. Aquela classe que caiu com uma luva e eu até hoje... A galera brinca assim, sou homem de uma mulher só, de... Até hoje meu Warrior é meu favorito, eu não tenho alto, jogo assim nas contas do povo. Tem um bocado de conta, na verdade, a galera da guilda que empresta, jogo pra compensar alguma coisa, mas... nessa expansão quase nada, na verdade. O Warrior que é realmente que me dediquei sempre. E eu acabei comprando essa conta desse meu amigo, ele parou de jogar, ele fez essa tese e ele foi trabalhar na Finlândia, ele foi trabalhar na Nokia e tal, e com coisa de jogos pro celular. E eu comprei a conta dele porque tinha edição do colecionador, tem expandindo lá, tem os pets, tem as coisas tudinho. Eu coleciono tudo isso, tem um bocado de coisa. E daí, em vez de eu comprar uma conta normal, eu comprei a conta dele e fiquei com ela. Show de bola, a gente é... Toquei meu chá, claro, tal, né? Se for ver, a gente é mas bem... Mas eu fui levado por um amigo. Ah, a gente é bem parecido, né, Guto? Porque eu também só tenho esse Warrior, não tive muito saco mesmo de... Eu gosto de Warrior, o pessoal fala, como é que você joga de Warrior? Como é que você gosta de jogar de Warrior Undead, né? Ainda mais no PVP, né, que sempre foi um dos meus focos. Eu também vim por um amigo, era muito difícil comprar conta, né? Eu lembro que era muito... Não tinha essa facilidade que tem hoje... De você conseguir a conta. Eu fui conseguir a minha própria conta só quase em 2006. Eu fiquei quase um ano jogando na conta de um amigo meu, que morava nos Estados Unidos, porque pra você conseguir era muito, muito difícil. A galera não tem ideia disso. Não, eu acho que era bem complicado. Mas em geral, todo povo assim, mais gamer, tinha sempre um acesso, alguma coisa como comprar. Eu não achei tão complicado não, tinha cartão internacional. E Undead meio que foi, porra, uma escolha natural pra mim. Eu comecei o jogo, eu realmente assim, fiz questão de curtir cada momento dele. Desde o lobby total, sem conhecer nada, até o hardcore raid ou PVP, o que fosse. Então, na upada, fiz questão de ler tudo que é quest, cada livrinho que tinha, cada uma daquelas coisas. Brincar com H ainda quando você tá ganhando copper, depois silver e tal. E a mesma coisa na escolha, assim, eu escolhi o Warrior, realmente eu queria um negócio mais cavaleiro, mais assim, mais armadura mesmo e tal. As opções da Horda, como não tinha pala, meio que foi natural, não tinha ido DK, nada assim. E acabou que veio a calhar, isso foi sorte, mas veio a calhar como sendo, putz, perfeito, a filosofia da classe, a maneira de bater, as condicionais de skill e tal, eu adorei tudo isso. E Undead era a coisa mais assim, que iria levar, eu gostava muito do Warcraft 3, tanto o Custom Game, que era o que eu jogava realmente lá tal, o Ladder e mesmo o Dota com o pessoal. E Undead na parte do lore lá era a raça que eu mais gostava, tinha não só por causa do tema lá de Arthas e das coisas, mas eu gostava do humano de Lordaero, né, que é o Undead no WoW, uhum. E não do Stormwind. Então, era meio que uma história, assim, uma maneira de curtir o jogo também na parte do lore dele, de ir fazendo o personagem de acordo, pra escolher o nome, levei uma tarde inteira só pra filtrar alguns, mais uma noite pra poder escolher o nome. Acabei pegando um nome que era do próprio WoW, que é uma unidade que tem no Ato 3, a campanha do Warcraft 3, que você joga lá quando você vai com Thrall, com Rek'Sar,
e perdão, com Rexxar, né, Control, e você pega aqueles NPCs tudinho, o Pandinha, o Vol'jin e tal, e tem um mapinha lá que tem um, como se fosse um mini dungeon que é opcional fazer, que tem a unidade mais forte do jogo, né? Ela tem mais HP e mais dano que qualquer outra lá, tal, que era esse Talendar. E eu acabei botando, depois eu descobri muita gente jogava lá na época do Warsong, tinha muito gringo das antigas, ainda de EverQuest, que é de onde veio muito dos. Tem um Tigolo e tal, o pessoal que veio pro WoW, que veio de EverQuest, e depois saber que era o nome de um dragão lá, que eles tinham, que eles gostavam, e por isso botaram o nome do NPC no World of Warcraft por isso. Mas até nisso, a escolha da raça, a escolha do nome, todos esses detalhezinhos, era uma maneira de curtir também o que o jogo oferecia, não só a parte de jogabilidade, mas a parte de história, o envolvimento seu com a coisa assim. E eu procurei, antes de estar hoje, digamos, no PvE pra valer, eu procurei curtir cada aspecto que o jogo oferecia naquela época. E realmente foi muito legal. É, como eu digo, eu repito, meu histórico também é bem parecido. Eu perdi um tempão pra achar o Nick Zain, achei num livro de história de alfabeto fenício o nome. Então Aí nessa hora que quem tá ouvindo pensa assim, porra, o cara perdeu um tempo da porra pra escolher um nick bosta desse. podia ser talentar. Devia ter jogado. Talendar? Ó, tem um negócio que já me disse. Alô? Ó, eu nem sabia disso, já. Tem até um anagrama com o nick. Nossa senhora, isso é o cúmulo da nerdice. Mas tudo bem, eu ia comentar, Não, mas. isso já me dispara, não foi? Olha que tá falando de Lore, não quer entrar aqui não pra ver? É, vamos lá. É a coisa mais Lore, mais secreta do jogo que existe. Então, só que o meu Todo foi. mundo. O meu, a escolha de Undead foi um pouquinho diferente. Eu tinha um Tauren Warrior, e aí eu upei ele até level 50 na conta do meu amigo. Isso era bem difícil na época, né? No Classic, jogando na conta de uma outra pessoa. Só que aí ele falou: "Nossa, seu Warrior tem rabo." E aí eu fiquei traumatizado, cara. Eu não consegui mais jogar com o Tauren por causa que tinha rabo. E aí eu tive juntei isso com a vontade do PVP, que eu tomava Fear toda hora. Era bem diferente o Berserk Rage, né? O Raiva Incontrolada. Então, eita, os caras estão tudo O que é, abaixado aqui. Warrior? Ah, começou o evento, mas eu não escolhi por causa do Forsaken, da skill do Hassial, não. Na época era 30 segundos, eu acho, imune a stun, fear, desoriente, era um bocado de coisa. Era muita coisa, era muito apelativo, mas não foi por causa disso, não. Na época todo mundo jogava de Undead, eu acho. É, no meu Era não vou realmente mentir por não, conta de. pesou um pouco sim. Não, o meu foi puramente o lore. Foi escolher jogar com que a raça que eu achava mais moral no jogo. Eu gostava mais de jogar no Warcraft 3 com Undead. E quando eu descobri que o Undead era humano de Lordaeron, pô, fechou. É humano de Arthas e tal, tudo mais, era por aí que eu queria. Entendi, Aqui, deixa eu. ó, eu nem vejo mais, na verdade, jogado de Tauren, pra mim, eu olho pra polígono na tela, assim, pra mim, não tem mais. Quando eu fazia Triumph Crusader, às vezes morria o primeiro boss, ficava aquela carcaça dele lá gigante, tinha que chamar um cara Leatherwolf pra esquinar ele, ou dar Corpse Explosion de DK nele. Pra mim, eu dizia pra raid ignorar, encarar aquilo ali como um ponto na tela. Hoje em dia é assim, mas se eu pudesse escolher, se não fosse pelo PvE, eu jogaria com o de Undead ainda. Aqui, ó, deixa eu introduzir mesmo aqui. Isso aqui é a Explica escala de pro pessoal Mastery. isso aí. Na verdade, ó, pra quem. Aqui é que dá pra summonar, que eu te falei, ó. No porta de distância dá pra fazer isso. Escala de Mastery é a distância que mudou por conta da nova história, no novo lore dos Worgen contra Forsaken. Então ficou bem diferente agora o início da distância. Antes tinha um bocado de guarda aqui da Scarlet Crusade. E ainda tem lá dentro, mas aqui desde o início ficava. Pra galera que acompanhou lá desde o Classic, tinha os vídeos da época de Naxx, que chegava aqui o cara com o tier todo de Naxx. Por sinal, eu podia estar com ele aqui mostrando, né? Eu tenho os tiers também, todos até hoje. Aí vem o cara passeando aqui, andando, moralzinho, tá? O cara faz pose, bota uma musicazinha. Aqui era pra ter os guardas da época. Eita, eu já esqueci o aviso. Tá vendo isso aí? Esse Yell é exatamente por causa da Ashbringer. Você entra aqui Curvem-se, com essa espada, ó. ajoelhem-se diante da crematória. É uma nova aurora se aproxima. Irmãos e irmãs, a nova mensagem será levada à escória do mundo por meio dos escolhidos. Segue aí. Linka pro pessoal. Não, o pessoal não vai saber. Essa arma. Isso aqui dropava dos Four Horsemen de Naxx, da Naxx original, da antiga. Daí, essa espada é a espada que o Tyrion usa hoje. Quem matou Arthas lá viu que. Ou quem viu o vídeo. Que, só que ele usa a versão purificada, né? A que Darion joga pra ele lá e purifica. Então, essa é a espada do Lorde aqui da Scarlet Crusader. Então, você entra aqui. Antigamente tinha os NPCs tudo hostis aqui e ficavam amigáveis quando você entra. Aí pronto, aqui ó, tá tudo verde pra quem entra como. Quem tá na instância junto.
Nossa, eu não Aqui entrei nesses mais mini aqui. eventos aqui. Bem, bem diferente mesmo, porque eu não tinha entrado mais aqui não. A última vez que eu vi isso daí foi num vídeo mesmo. E o pessoal fica tudo ajoelhado, aí você passa, né? Quando tinha uns negócios. Deu uma mudadinha isso aí também. O evento principal é lá em cima, na verdade. Eles mudaram a entrada da distância. Aí perdeu um pouco do lore. Mas isso aqui é uma das coisas mais desconhecidas do WoW, porque não tem. É um item que não. Eu acho que é o único item que você não pode mais pegar no jogo, né? Não sei se tem mais algum. Assim, dos. Sem ser item que foi descontinuado porque é de quest e tal. Não era Acho considerado que tem épica sim. essa espada? Épica não, é Ela é lendária. épica, ela é Lendária. lendária. Não era lendária? Não, não, ela nunca. Não, a ideia é que se você olhar aí o buff dela, eu perco estamina e todo mundo. É, você é o Lorde da Scarlet Crusade. Então, se eu, por exemplo, eu apareci lá em Lighthope, aquela catedral que tem lá em Plaguelands, todo mundo me ataca lá. Se eu pegar ela, desembaiar ela, mostrar ela, todos os NPCs, o mais forte que for, me atacam. Agora, se eu ficar com ela na bag, nada. Mesma coisa aqui, se eu entrar com ela, todo mundo fica amigo. É o oposto do que seria lá. Aqui tá o evento principal da catedral. Aí a ideia é que essa espada ia ser purificada nas expansões de WoW, né? Conforme fosse avançando o lore do jogo, ela ia ser purificada e encontrar uma maneira. Na verdade, ela foi por Tyrion, mas eles resolveram não transformar com um item acessível para player. Injusto, né? Porque seria muito. É, eu acho que foi um dom. Eu lembro que o pessoal começou a pegar quando já tava quase que pra sair a Burning Crusade, né? O pessoal tinha até algumas conspirações, teorias, muito cabulosas, que você teria que ir pra Burning Crusade pra purificar, né? Não tinha um negócio desse na época? Não sei se você lembra. Isso. Olha ali pra entrada, Mograine. Eu vou falar o porquê disso. É a quest que vem quando você. Olha ali na entrada, Mograine chegando, o pai dele. Entendi. Ah, era um dos bosses de Naxx, esse aí. Era o líder dos Four Horsemen, esse aí. Esse carinha aqui traiu o pai. Aí por causa dele, a espada absorveu a essência, a maldade lá, a traição, e foi desse jeito. Por isso que Tyrion consegue também purificar quando cai na mão dele. Entendi. Show de bola. Esse cara aqui é o irmão do líder dos Decais, esse aqui, esse Mograine filho. É Renault e Daryon. Show de bola. Não sabia o primeiro nome dele, não. Não tem som, né? Eu acho Ou que a tem? primeira entrevista que teve de. Porque aqui. Não, esse evento tem não, mas a Ashbringa tem sons muito massas, você devia ouvir. Tem as waves até hoje. Ele começa a falar com você, tipo, eu acho que é a mesma que pra quem faz DK quando tá dentro da Necrópolis, quando tá fazendo as quests, fica falando com você uma voz, é a mesma voz da Ashbringa. A última coisa é Kill Them All, ele só fala com voz bem, bem mal mesmo. Vixe, ele mata. O filho dele, é isso mesmo? Mata. Mas vem cá, aí o negócio de acharem que era em Outlands é porque esse NPC aqui, que é um dos bosses secretozinhos daqui. É uma mulher, Você né? quando chega com a Ashbringa, você purifica. Não, é um cara, é o Baggins, é o priest que acompanhava. Ah, tá. Aí vai se purificar, tá vendo? Fairbanks, Baggins não, Fairbanks. Baggins é. Aí ó, virou humano aí. Esse cara era o melhor amigo do Mograine lá do pai. Aí eu acho que não dá pra ver pra você, só pra mim quem clica aqui. Pra tudo aparece uma tela só. Tem um textinho aqui de umas 14 páginas que ele fala que o filho de Mograine pode purificar a espada e tal. Aí você fala que acabou de matar o filho. E aí ele conta que tem um outro filho, que o Mograine tinha dois, e ele aponta pra cima. Aí todo mundo achava que ele apontando pra cima, a ideia é que ele tá apontando pro céu, pra Outlands, né? E era lá que você ia purificar. Mas na verdade ele tá apontando pra Northrend. E só surgiu isso na. O continente só surgiu na Wrath, né? Então. Entendi, foi uma trolladinha, Aquelas coisas da Blizzard que muda. Não, é que nem a inserção de Paladino, né? os próprios Draenei, Vamos essas falar tudo coisas isso, de vamos clã. falar tudo isso. Então vamos. E aí acabou o evento nessa revelaçãozinha, então, né? Que tem um É, a outro outra filho. parte que tem é se for em Scarlet Cruz, lá na. Se for lá em Lighthope, quando você pega a espada, quando desembaia ela, todo mundo lá lhe ataca. Todos aqueles NPCs que são amigos de Tyrion lá na quest de DK, todos eles lhe atacam. Entendi. É engraçado, os caras estão falando lá, se for lá hoje, tá lá uma mesinha, todo mundo falando sobre o metal que foi purificado e tal, não sei o que, Ashbringer, dizendo que não pode falar. É a mesma continuação que tem em Cavern of Times, quando eles estão ainda fazendo, né? Pegando. Que ela foi feita no coração do Naru, né? Que nem a. O coração ficou vazio, ficou lá mal, ele pegou, foi usado por um Orlok lá na primeira invasão lá no.
E quando tem toda a história de Doomhammer contra Lothar, a história lá todinha e tal, lá no pé de Molten Core, ali em Sirengorge, aí eles derrotam lá o Warlock, pegam esse material e levam pra lá, aí eles começam a purificar, cada um dando uma magia boa nela, de cura e tal, e acaba que resolvem fazer espada com ela. Com essa espada ele, com um hit, digamos assim, ele destrói exércitos inteiros, legiões inteiras de Undead, por isso que fica tudo cinza, por isso que ele recebeu o nome de Ashbringer. Entendi, show de bola. Lição da lore aí pra quem não acompanha. Então, vamos dar uma voltada pro jogo, né? A gente tava em 2005, você falou mais ou menos como que você entrou, e a gente upava até level 60, que era bastante trabalhoso, e aí a gente se via diante de um grande dilema que eram as raids de 40 men. Como é que você vê esse passado? De 40 pessoas jogando ao mesmo tempo, Guto. Pô, eu adorava. Eu acho que, assim como eu falei de curtir o que foi upar, o negócio low level, todos os momentos, eu curti bastante as diferentes cabeças assim que o WoW teve, o tipo de play, o foco e tal. E 40 Men tinha sua vantagem, era épico, era uma diversão diferente, assim, uma questão de exército, de você estar lá com um grupo inteiro dedicado ao mesmo projeto. E esse é um dos legais do PvE, né? O PvP tem o legal da reação humana, aquela coisa ser mais rápido, ou pelo menos potencialmente ser inesperada, ser uma resposta diferente. E o PvE tem muito isso, você ter aquela satisfação de ver um grupo realmente se desenvolver, de você poder captar o melhor assim e focar no, nos pontos fortes e acertar coisas e ver um grupo como um todo aprendendo e melhorando. Naquela época, com 40, era bem mais complicada a organização. Tinha um quê a mais assim, em função de disciplina, de dedicação, de entrega, de coisas que eu sinto falta às vezes hoje. Eu não acho o jogo pior hoje, na verdade eu acho ele muito mais inteligente hoje. Agora, com certeza, ele perdeu muito daquela coisa que só quem realmente se dedicava, ou quem tinha mais capacidade, ou mais conhecimento, ia mais longe. Hoje em dia ele é um jogo muito mais acessível também, apesar de muito mais inteligente para quem está querendo fazer o desafio, ele é muito mais acessível. E naquela época, meio que como todo mundo. É que nem você comparar Ultima Online, quer dizer que Ultima Online é melhor que o WoW? Não acho, mas tem sua diversão. Então, cada um desses momentos, o WoW você tem que pensar como se fosse um jogo à parte, cada um desses momentos, pelo menos no quesito PvE Raid, foi um jogo à parte essa época do 40 Men, já que todo mundo era obrigado a estar nesse mesmo ambiente, você não tinha opção, então você sabia, você conseguia enxergar como que era a cabeça de player, uma cabeça diferente da de hoje. Você via como as guildas, existia um negócio de vestir a camisa da guilda muito maior do que hoje em dia. Você, a respeito Peraí, peraí, de coordenação, você tinha. deixa eu só dar uma pausa Mas rapidinho. Você falou que você acha que no 40 Men tinha mais, pessoal vestia mais a camisa. Você acha que é realmente algo que mudou ou isso acontecia por causa do famoso DKP, que se a pessoa não tivesse lá todo dia, ela não conseguia pegar item? porque isso mudou, o DKP existe ainda hoje do mesmo jeito, então não faz sentido, nem sei o argumento. Quem quiser, raida, pode não ser tão difundido quanto era antes, mas existe do mesmo jeito, e hoje em dia, inclusive, existem várias opções, não só o DKP ou o Calcio, para solução de loot. A questão é que antes, para você estar numa raid boa, que chegava à frente e realmente assim, melhorava com o tempo, você precisava de pessoas que vestissem a camisa da guilda. Então era mais natural naquela época você ser mais dedicado, você se entregar de verdade a um grupo. Hoje em dia é mais como se você se dedica a uma raid, você participa de um momento, digamos assim, vamos lá, vamos formar um time para matar, para fechar Firelands, por exemplo. Então você vai lá, tal, raida com um período de tempo. O jogo hoje, é prós e contras. Eu não acho isso ruim, não. Não estou defendendo a 40 Men, não. Eu só estou dizendo que, como a única opção era aquela, o ambiente que existia fazia com que cada player fosse mais dedicado ao jogo. Então, ao jogo não, à guilda. E os players normalmente que investiam mais tempo no jogo também tinham recompensas melhores. Isso, por exemplo, não quer dizer que seja melhor o jogo naquela época do que hoje. Eu acho que hoje o jogo requer muito mais skill para jogar do que naquela época.
Tem gente que argumenta, ah, mas peraí, não tinha Doom pra isso naquela época. Sim, mas você conta nos dedos a quantidade de boss que não era parado, que não era tank spunk. E a questão assim, da complexidade de skills, de uma coisa afetar a outra, de às vezes um LEDzinho mudar todo o balanceamento de uma coisa, de necessidade e tal, isso é muito mais inteligente hoje. Você se sente muito no high end mesmo, no tier final, assim, você se sente muito mais desafiado do que naquela época. Naquela época, uma das dificuldades grandes era você coordenar. Era você ser um, digamos, um manager bom, um líder bom, um cara que construísse não só uma estrutura para raid, mas naquela época como raid e guilda se confundiam sempre. Então era você montar uma estrutura de guilda que te permitisse você estar sempre avançando nos obstáculos e nem tanto player. Tanto tem aquela brincadeira que você com 15 antigamente fazia a mesma raid que precisaria para 40 players fazendo. Era muitas das raids, somente na época brasileira, ainda não tinha aquela mentalidade. Está se desenvolvendo bastante isso, a cabeça do brasileiro em relação ao WoW, mas principalmente naquela época não tinha muito uma visão de jogo ainda. Tinha muita gente que, porque tinha acesso à informação, achava que era melhor player que o outro. Na verdade não era, só que não é que nem hoje, que você qualquer canto, você digita no Google, você acha informação tudo que é coisa, de qualquer buff, qualquer classe, de qualquer tática, de qualquer, sei lá, ensaio sobre tal coisa, o cara escreve lá e você pega toda a informação. Isso não tinha. Eu lembro que na época que você jogava, por exemplo, eu lembro de gente ainda, jogava com a gente, de gente que quando eu entrevistava pra Play, o cara não sabia o que era uma rotação. Então não era tão difundido quanto é hoje. A maior complexidade naquela época era conseguir manter, é uma coisa que hoje em dia também é presente, mas era mais ainda naquela época, era você conseguir manter no mesmo grupo uma cabeça igual. Era você dizer assim, tá todo mundo no mesmo momento focado nesse objetivo e todo mundo vai se dedicar a fazer aquilo ali. Quanto mais você tinha com isso aí, nem interessava se o cara era tão bom player ou não. Pode ver que até vários players que eram players regulares na raid acabaram parando de jogar porque o jogo passou a exigir um pouco mais deles em termos de habilidade, pôde-se verificar melhor o erro deles, o dano deles, a singularidade assim de um skill na hora certa através de um World of Logs da vida e tal, e isso acabou frustrando muito o player que estava ali acompanhando o grupo, que se divertia e tal, mas que não era excelente player. Mas naquela época o cara preenchia muito do espaço que era a necessidade de você ter alguém que realmente vestia a camisa e se entregava por grupo. Então, o que eu sinto muita falta do 40 Man é isso, era jogar com realmente um grupo todo unido, pode não ser os melhores amigos, mas ali todo mundo por um mesmo objetivo e que fazia isso da maneira mais agradável possível. Sempre, não existia outra solução senão fazer isso todo mundo junto. Show de bola. Eu vou olhando meu roteirinho aqui. Um assunto que também pesava muito no Classic era a parte do farming, né? Pra você farmar um gear, por exemplo, eu quando fui farmar no Classic, eu me dediquei muito ao PVP e depois fui pro PVE, né? Por exemplo, pra farmar o gear do High Warlord eu demorei 7 meses, tá? Como é que você via aquela parte do farm pra você conseguir um trinket, por exemplo, aqueles do urso, esqueci o nome, como é que chama agora? Aquele do urso demorava, sei lá, 3, 4 meses você jogando bem, né? Como é que você vê essa dificuldade de arrumar gear, de farmar as coisas? Como é que você vê isso aí no Classic? Cara, a parte de gear que você tá falando assim, tipo o grind feito PVP, eu sempre achei horrível. Eu cheguei a fazer pra brincar, porque eu, como falei, eu tentei conhecer cada aspecto possível do jogo. Eu tentei levar dano de todas as mobs, dar dano em todas as mobs, foi tudo que podia, PVP, PVE e tal. Então, eu curti muito, principalmente quando eu tava lá pelos levels 30, 40, 50, BG. Fiz vários dos meus amigos gringos no jogo lá no Orson, que vieram dessa época. E alguns que eu nem sabia, que eram de guildas importantes e tal, coisa que eu não tinha nem ideia ainda. E viraram amigos que eu falo até hoje. Mas esse aspecto de você fazer X horas por semana de um PVP, ou botar, feito tinha alguns que eu conheci que botava sobrinho, filho, filha, não sei o que lá, tal, fazer isso, eu sempre achei isso retardado, é aquele tipo de coisa que não favorece a tua habilidade no jogo, mas só o tempo que você fica ali apertando o botãozinho, nem mesmo da melhor qualidade possível, às vezes você está num grupo lá bom que carrega e tal, e vai fazendo isso. E esse tipo de coisa de não estar todo mundo ali no mesmo momento, jogando com a mesma concentração, com a mesma dedicação, para mim sempre foi errado. Eu nunca gostei disso. Agora, na parte de PvE, o grind que era, digamos assim, você está chamando do mesmo jeito, mas a dificuldade de você fazer um Arcanite Reaper, por exemplo, é um item que para aquela época era um item blue, mas era,
épico. Era todo Warrior queria ter aquela arma e para conseguir fazer ela era algo assim ultra excepcional. Você comemorava muito mais do que um épico que você pega do boss final de Distância Rouge, do que uma arma de um Ragnaros, por exemplo, de um Deathwing e tal. Então, essa dificuldade para fazer a coisa, eu acho que era uma questão do momento do jogo, era condizente. Hoje em dia não tem espaço para isso. Hoje em dia você vai para a questão técnica muito mais rápido. Você é um bom player, eu te conheço já de algum canto, por exemplo. Você, Zain, jogou tal coisa, eu sei que você é um gamer, você entende dos elementos do jogo e do que você pode, no caso, preparação, PvE, análise e tal, tudo mais. Então, é muito mais fácil botar você para raidar numa raid. Possível te levar, te rushar num content inferior para você fazer o content atual com a raid e poder aproveitar você player para isso aí. É mais fácil também pro cara que quer equipar o altzinho dele, é mais fácil para aquele que joga casual, mas quer poder fazer as mesmas coisas que um cara que tem mais tempo e é mais hardcore que ele. Não quer dizer nada a ver tempo com hardcore, mas nessas condições. E então isso encaixa melhor. Naquela época eu acho que era bem condizente. Parte do desafio do jogo era você, como eu falei, no aspecto, uma visão mais de GM e raid leader. Parte do desafio do jogo no 40 Man era você gerenciar as coisas, era você realmente liderar e botar pessoas, motivar pessoas para um mesmo objetivo. Hoje em dia, a questão, ou melhor, naquela época, falando enquanto player, muito da graça, da diversão do jogo era você conseguir ir atrás dessas coisas e cumprir isso aí. Então, é meio que fosse uma jornada tal. Talvez para um tipo de player que não se interesse por isso, ele queira o resultado imediato, mais rápido, e queira ter estabilidade, como eu te falei, que hoje é um perfil de player assim. Vários players de outros jogos vieram pro WoW por causa disso. Mas porque não tinha um saco para se dedicar tal coisa antes, e quando o jogo mudou, ficou mais acessível para todo mundo. Eu acho que aquilo é condizente com o momento. Eu acho que para aquela época era perfeito. A parte do attunement, por exemplo, eu achava muito legal. Você ter que se atunar para as instâncias era uma das coisas mais assim incríveis que existia, para você realmente ver o cara que vestia a camisa, para você criar, cultivar ali uma amizade, ajudar o cara fora do horário de raid, integrar um grupo, tal, tudo mais. Então era uma diversão diferente, isso dizendo. E ao mesmo tempo essa exigência do jogo era condizente na época. Eu acho que isso aí tinha um espaço muito bom. A partir da hora que a mentalidade em torno do jogo mudou, ou certas coisas assim foram encaminhando, tal, eu acho que também foi de boa essa mudança. Mas eu vejo com muito bons olhos isso. Eu acho que o cara que fica muito nostálgico reclamando da mudança do WoW, ele não curtiu de verdade os momentos do WoW. Ou então ele não soube se adaptar ao novo momento. Eu concordo em partes, né? A parte de attunement para entrar nas raids, eu particularmente achava bem chato, não vou mentir não. Mas aquela parte, por exemplo, de você ajudar um Loki a conseguir a montaria ou até um Palada, eu acho que falta no jogo. Falta algumas mecânicas para o pessoal meio que se ajudar. O que você acha disso aí? Atualmente, né? Falta uma Não, coisas que eu. nesse sentido. Como é que você vê? Não, eu discordo. Eu acho que se você fosse botar para um grupo que quer. Como eu te falei, hoje você sai no Instância Nova, você pega assim. A gente tá falando PvE, né? Pega uma guilda feita a Paragon, que já tá. Que tem toda a consistência de reputação, de cabeça, você imagina. Imagina não, você sabe como funciona várias das coisas lá dentro. São players que vão querer o desafio do jogo vindo pelo boss ser bem feito, pela mecânica ser inteligente, pela dificuldade ser condizente lá de matar o boss, não de chegar no boss. Então, por mais que eu me divertisse com um attunement antigamente, eu acho que foi uma questão de passou, foi uma fase que mudou. O jogo perdeu as características naquela época, e não foi porque mudou o attunement. São várias outras coisas em que isso aí faz parte do conjunto. Provavelmente mudou porque meio que mudou o foco do player, né? Não foi, acho que tanto. Foi mais que uma consequência da visão da Blizzard de um player que antigamente era mais hardcore para um estilo mais casual, né? Não sei se você concorda. Sim, jogo, eu acho que a Blizzard se deu conta disso. O grande boom de players assim que ela teve foi, isso está escrito nos zilhões de cantos, que o jogo é muito mais voltado para o casual. Eu acho que muito antes disso, uma coisa que brasileiro sempre teve de muito legal, assim, o player brasileiro, a comunidade brasileira, é ter essas sacadas de momento assim.
Apesar de não se organizar bem, de várias briguinhas, besteirinhas e tal, não sei o quê, essa questão de cabeça. Eu lembro de, na época do Live 60, já quando começou a ter mais abundância de app, quando começou a sair mais instâncias e tal, quando o conteúdo, tipo um Anax que só. Sei lá, eu não lembro de cabeça não os dados, mas eu lembro que era alguma coisa assim, bem ridícula, como eu falar, 3% dos Sim, players é alguma coisa assim tiveram mesmo. acesso a Anax. Então, eles, a partir daí, refazer Anax, uma expansão, pulou uma expansão, não foi de 70, no 80 relançar Anax, digamos assim. É. Essa arma que eu tô, por exemplo, não deixar cair, refazer muitas coisas e tal, tudo mais. Isso aí veio com essa mudança, mas o Brasil sempre teve aquela coisa, eu lembro desde o Level 60, já dizendo, mesmo naquelas briguinhas bobas, o pessoal falando, não, pô, o que dá dinheiro pra Blizzard é o player Nilba, não é o player hardcore e tal, não sei o quê. E o que ela deveria focar para o jogo até ter uma qualidade boa é o player casual, não é quer dizer que o cara é ruim, o cara não tem que ser Nilba nem nada do tipo, o cara só não tem o mesmo tempo para se dedicar quanto o que vive tudo focado no jogo. Então ele pode ser um grande player, um excelente player, mas que não tá lá podendo jogar várias horas por dia fazer aquilo ali. E pensando nisso, tá certo? Isso que foi uma tirada, digamos, uma conclusão de muita gente já naquela época, a Blizzard eu acho que mudou muito do esquema para poder o jogo ser mais acessível. Então, se eu, por exemplo, eu fosse um excelente player, mas eu não tivesse uma guilda para me dar apoio e eu não fizesse parte de um grupo com qualidade de jogo muito bom, eu não conseguiria fazer nenhum dos atunements mais pro fim. Nenhum dos atunements importantes, por exemplo, eu não iria conseguir fazer nenhum deles. Então, isso frustra muito dos players que são players bons, mas que não tem o tempo para jogar e que pagam do mesmo jeito lá o jogo, mesmo jogando menos horas que o outro. Então eu acho que nesse ponto a Blizzard focou um pouco mais em deixar o jogo mais acessível e menos dependente de você estar online para poder você fazer algo difícil. Então, como eu dei o exemplo lá da Paragon, eu acho que a mentalidade, principalmente da maioria dos players que jogam hoje, é que você tá lá, o boss é difícil, você espera cada vez mais cobrar, você cobra da Blizzard e você espera cada vez mais que venha com uma mecânica mais inteligente, venha com uma sacada muito legal, tenha uma dificuldade incrível. Uma exigência de, digamos assim, uma capacidade individual e, ao mesmo tempo, uma capacidade como era antigamente de coordenação de grupo. E não que você precise de um grupo grande, fiel e que disposto a muitas horas de jogo para poder fazer aquilo, porque isso exclui o cara que tem menos tempo para jogar o jogo. E foi nesse aspecto, eu acho, que daí veio todo o desenvolvimento dela em cima disso. Se você fosse, por exemplo, a Arena hoje em dia, falando, me metendo um pouquinho no PVP, se você que gosta muito do PVP, se você fosse cobrar de um cara, um excelente player hoje, pegue, sei lá, sei lá, pegue qualquer player que você achar assim bom, qualquer cara que você considerar top, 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 e exigisse desse cara que o cara, para poder ter acesso às melhores armas, para poder mostrar que ele é bom, digamos, e partir lá pro 3x3 Arena, o time dele contra o time do outro cara, ele precisasse grindar. Absurdamente, para ser um dos poucos do servidor que iria virar High Warlord e daí iria poder participar de um torneio. O cara que virou High Warlord não é um cara que jogava melhor, era um cara que tinha mais tempo para fazer aquilo ali e que coordenava bem as pessoas que jogavam com ele, coisas assim tal, administrar aquilo ali para poder funcionar. Mas você limita a quantidade de players que é isso. Imagina um cara que ele é muito bom player, ele quer lá, não, peraí, eu quero estar com um negocinho aqui, eu vou ter um mínimo, um jogo de RPG, interação social, tal, tudo mais, mas eu vou lá, eu vou fazer um sistema de recompensa que eu tô lá fazendo, me dedicando, mostrando que eu sou bom player, e eu tenho o retorno disso, digamos, os pontos de arena, e à medida que o meu rating sobe, eu tenho acesso a armas. E não a, eu vou ter que matar, ganhar tantos milhões de honor kill por semana, para eu poder, ao final de semana, ser declarado High Warlord e poder comprar as armas de High Warlord. Entendeu? Hoje o jogo é muito mais focado em o desafio, é mais imediatista a coisa, mas você acaba não excluindo o player que é bom player, mas não tem muito tempo para jogar. Show de bola, minha opinião é a mesma que a sua, então eu não tenho muito que acrescentar nesse sentido. Trocando um pouquinho, né, adiantando um pouquinho nosso tema, a gente vê surgir Mountain Core. Como é que você fala? Foi a minha primeira grande experiência, aquela visão do Ragnaros saindo da lava, é sensacional, foi emocionante. O que você diria, poucas palavras sobre essa raid? Sobre Molten Core, É. foi a raid que me educou a respeito de liderar a raid. Foi nela que eu passei a liderar a raid.
Eu era um player, digamos assim, disposto a ajudar a guilda, e eu até não queria me envolver. Eu tinha me prometido que não ia jogar mais tão forte assim. Uou, meu pai tinha falecido no ano anterior, tinha tido coisas assim e tal. Então, quando eu comecei a jogar pra valer, digamos, foi porque eu vi um grupo que estava lá se organizando, e à medida que eu fui me encantando com a mecânica do jogo, eu fui me interessando pelo aspecto, pela organização tática, pela entender de todas as classes, de buffs, debuffs e tal. E antigamente isso era primitivo comparado com hoje, não tem nem sentido assim. Mas foi lá que veio as principais coisinhas. Fazer lá Lucifrom, Dispel. Eu lembro que precisava de Decursive, que tinha que setar Priest, Mage, grupos, assignments. Tudo isso era um ensaiozinho e era um convite a você aprender. Eu achei muito legal isso. E quando você chegava, por mais que tivesse, que era comum naquela época, repetição de skin de mob, todos os mobs eram iguais, ou eram iguais a mobs que já tinham no jogo em algum outro canto, tal, tudo mais, você ia avançando em termos de tática, a quantidade de boss que tinha ali. Você levar semanas para fechar o negócio, depois você limpar a distância todinha, 1 hora e meia. Você pegar costumes assim de player que às vezes vinha de outra guilda, acostumado a fazer com 20 de um spec ali, sei lá, fazia com 15 healers e tal, depois está fazendo aquilo ali com 6, com 5. A quantidade de tanques, a maneira de você separar as coisas, de ganhar DPS e tal, tudo isso naquela época que não tinha os tactical guides como hoje, não tinha essa divulgação tal de informação, foi uma instância que ela incentivava bastante você a se organizar e aprendendo a fazer aquilo melhor. E como não era tão difícil, você, assim, parecia enormemente difícil para todo mundo naquela época, mas não era. Você, à medida que você ia desenvolvendo alguma tática que funcionasse, mesmo que fosse a melhor possível, o grupo todo ia ganhando com aquilo ali e tal, e você tinha a recompensa final, que era o Ragnaros. Ragnaros tem poucos momentos no jogo assim que se comparam com ele. Quando você vê pela primeira vez o Ragnaros lá emergindo da lava, aquela Too Soon Exectus sabe, a coroação assim do esforço da raid todinha de chegar naquele ponto. Todo mundo cala a boca, todo mundo silêncio, tal, tal, olha, não sei o que lá, tal, quando ele sai, pô. Você vê assim, tem Sai sempre uma aquele cara lágrima, né? lá. Sai uma lágrima. Acho que só de falar pelo tom de voz da galera que tá ouvindo já tá sabendo que tá rolando uma emoção. Quando ele fala, By Fire Não, Be você Purged. de nostalgia, né? By Fire Be Purged é sensacional. Bom. Tem esses players assim, já velho que nem você e tal, que Eu sou velho. nostalgia desse momento, lembra, né? Momento Não do idade, show. mas você olha pra isso aí, você fica. Na sua época, Áurea, né? Nem assim, hoje em dia não consegue mais correr 100 metros, aí antigamente, porra, eu mandava 100 metros em 10 segundos, Usain Bolt. Deixa eu colocar um parênteses. Eu coloquei aqui no nosso roteiro Você também. já viu as perninhas do Ragnaros? Nada, eu não, agora eu sou Ah, uma ele pobre tem alma. pernas agora. Eu vi uma coisa ridícula. Eu vi há um tempo atrás uma foto. Falei, nossa, não acredito isso. Ele corre? Ele sai andando? Ou ele nem sai da lava? Eu nem cheguei a fazer o É, ele não Ragnaros. corre. Não, ele anda. Ele anda sim. Ele não corre porque a sala é pequena e a hitbox dele é muito grande, mas ele anda e anda muito rápido. Que triste. Bom, um parênteses, né? Naquela época, até em AQ40 também, tinha aquele problema de farmar gear de fogo ou de veneno, de poison, né? E lá todo mundo tinha que fazer. A gente viu um retorno disso no assim Dragosa, mas era muito mais leve. Como é que você vê essa parte dos gears específicos de Fire, de Poison, que no Classic era bem pesado, era até chato farmar. Isso no meu ponto de vista, né? Eu sou bem tradicional, assim, com esse negócio de farm me incomoda. Como é que você vê isso daí? Cara, eu acho que você. É porque você tem a visão mais pro PvP. Do mesmo jeito que pra você grindar Honor era parte de você evoluir sua guia e poder demonstrar que você era um player melhor depois duelando, fazendo BG contra outros do mesmo nível de guia que você, a mesma coisa é você se preparar pra raid farmando as coisas lá pra fazer um Poison Resist, um Nature Resist, um que for do gear que tiver. Eu já. Assim, a Blizzard já deixou isso muito claro também que. Não tem intenção de acrescentar esse tipo de coisa nas lutas. Você vê lá mesmo que uma luta feita Ragnaros, você não.
Não via a raid toda reforjando pra Fire Resist, reforjando, não, perdão, reencantando, mudando coisas e tal. Não tinha nada disso assim. Você em geral hoje conta com os próprios buffs de raid e com cooldowns a par. Você é um tanque no Ragnar, você vai usar o trinket de Tol'Barad lá, que é um trinket master com um use que aumenta seu resist às escolas de magia, dá redução Entendi. de 50% do dano. Então ficou mais localizado, digamos. É um trinket obrigatório de tanque. Foi o melhor trinket feito nesse conta todinho para todas as classes, por exemplo. Então, o mais útil, assim, comparativamente, e mais utilizado e tal. Então, é um must-have, digamos, para todos os tanques. Mas não é aquele grind que você vai lá, tem que juntar e fazer uma raid inteira, fazer um soaking de Nature para poder matar. Era a Ruhuran, né? A Abelhinha. É, acho que ou era Então. os twists, não sei o que que precisava. Não tô lembrando agora. Não, era a Abelhinha que fazia soaking, botava pet e tal. Aí, por exemplo, mesmo isso naquela época, já mecânicas inteligentes. Uma ou outra player, normalmente mage, a gente não botava com Nature Resist pra ele dar mais dano. E ele se afastava no momento apropriado lá tal, pra ele pegar o soaking e dava esse block. Botava pet pra também ser soaker. Essas coisas assim. A própria Blizzard nem se dá conta. Pode ver que antigamente tinha, apesar de ter muito bug hoje, muita coisa assim que depois eles consertam, naquela época tinha e ficava por muito tempo. E na verdade era construção mecânica intencional, só que não era acessível a todo mundo. E o Nature que você citou, por exemplo, eu lembro aqui na Dota como foi legal. Digamos, era um saco ter que farmar. Eu preferia que não ter que farmar. Eu odeio a parte de farm de WoW. Mas, como GM Raid Leader, eu tentei canalizar isso de uma maneira que trouxesse frutos para o grupo, não só de matar o boss. Então a gente combinou, nem todo mundo tinha tempo. A Raid tinha um perfil muito mais daquele player que sabia o que queria do jogo, que tinha capacidade para ser ultra hardcore, para não dever nada a skill de outro player, mas ele, ou por não poder, em questão de trabalho, família, o que for, ou por escolha, ele queria jogar um jogo muito mais de preparação do que de sacrifícios. Então, mesmo naquela mentalidade lá da galera de ajudar e fazer as coisas, tinha player que não podia estar online para fazer o farm lá da. Eram uns bichos, uns bogs lá em Fellwood. E eu lembro da gente ir lá juntando quem podia, quem estava disposto ao horário e tal, pra gente fazer um farm. Ficava a galera lá 1 hora conversando besteira no ventrilo, farmando, contando piada, trocando ideia do boss, aprofundando tática, fazendo coisas que, em paralelo ao fórum e tal, tudo mais, fosse avançar ali no boss. Então, foi até um dos momentos que a gente passou a focar mais no trabalho offline, digamos assim, para um resultado em raid maior. E ao mesmo tempo, a gente tava farmando ali, e de alguma maneira a gente cobrava, assim, por exemplo, a contribuição dos que estavam ali farmando, os que não puderam farmar, que receberam os crafts, faziam de alguma outra maneira, sei lá. A gente sempre encontrava um jeito do cara estar tá ali dedicando um pouco do tempo dele à rádio ou à guilda. Entendi. Na Nessa hora que ele época pudesse. eu tava até no Acamaca e lá não tinha praticamente brasileiro nenhum, né? Então, isso é até uma coisa que eu vou falar da mentalidade Dota, mas vou falar mais quando eu entrei no Burning Crusade, né? Mas um pouco, pra quem não conhece, a mentalidade sempre muda muito, né? Mas no server onde eu tava, era meio que cada um por si. Então você tinha que farmar todo o seu gear, talvez até por isso eu tenha um pouco de trauma de farmar as coisas, mas dava muito trabalho para você farmar, por exemplo, um gear de fire completo, porque se você não tivesse completo, o pessoal não chamava. Era bem diferente a metodologia É, por isso que eu do que falei a que era um Dota, né? esforço de guild. Nessa É, época. vocês Nessa época, conseguiram, né? galera. Você. Não, eu não digo só da gente, não. Eu acho que todas as guildas em geral, dessa mesma época, são merecedoras desse elogio. Todos os players. O jogo forçava o grupo a vestir a camisa. Então, senão não tinha como ir pra frente. Como é que você ia matar um boss daquele sem Nature Resist? Era impossível, entendeu? Não, ou melhor, para o que na época era a mentalidade e a dedicação e o nível de skill tal dos players, aquilo ali não era viável senão com o Nature Resist. Então, era uma imposição do jogo ali fazer aquilo ali. Para fazer o Nature Resist, você tinha que ter um esforço de grupo. Você não fazia sozinho, é que nem a Thunder Fury. Eu tenho a Thunder Fury cair nas duas binds na mesma run e não é um item que você faz sozinho ou você faz por consequência de estar raidando com o grupo. Você precisava de uma série de materiais, de um bocado de coisa, de fazer, de tudo mais, que aquilo ali não era possível fazer sozinho. Não era muito uma coisa de player, uma coisa que uma guilda fazia para alguém, para um dos players da raid.
Já. Então, mesmo um avanço ali, como seria a Huhuram, você precisava de todo um esforço de guilda, e para poder fazer esse esforço, você precisava ter todo mundo comprometido com aquele objetivo. Então, digamos, ou todo mundo era muito hardcore e muito no life para estar lá farmando muito rápido, negócio tal, tal. Ou então, de alguma maneira, você unia o grupo de algum jeito, feito o que eu procurei fazer, para poder você conseguir vencer aquele obstáculo do jogo. Então, eu sempre encarei boss, sempre, não importa a época do jogo, como uma maneira de você refinar o teu grupo. O boss oferece um nível de desafio que vai fazer com que você, por exemplo, se ele é mais exigente de heal, que você foque no heal, se ele é mais exigente de cada classe, cada spec e tal, isso de maneiras cada vez mais especializada. Chegar a um ponto que você tem que ter um tanque que ao mesmo tempo saiba kaitar e fazer essa outra coisa. Porque hoje a Spine fica, sei lá, 300 mobs lá num kite, e se errar por um segundo você morre. Então é um nível de exigência que não tinha antigamente assim. Você mesmo num kite, ah, podia tomar um hitzinho ou outro e tal, essas coisas. Eu lembro da gente fazendo BWL. Fazer o Razor Gore, o primeiro boss, travava o início da distância de tanta gente fazendo lá ao mesmo tempo e tal. Aquele kite comparado com os kites de hoje chega a ser ridículo. Eu lembro lá na época da gente fazendo, a gente fazia, era com uns 6 tanques e tal. Depois, quando a gente já tava matando o Nefari, eu tanquei sozinho, sabe? Aqueles adds. Então, ó, oh, impossível e tal, não sei o que. Não, é realmente é, só era questão de sair da caixa um pouquinho, da galera visualizar uma possibilidade de fazer algo que não era nem tão difícil, mas que não tinha por que você arriscar fazer de uma maneira mais arriscada, mas que para hoje você precisa fazer do jeito que antigamente era considerado arriscado. Bom, show. Você até entrou no próximo item que eu ia falar, que são os itens lendários, né? Você reforçou que o item lendário, pelo menos antigamente, hoje também é, mas era meio que um presente da guilda para uma pessoa. Como é que você vê isso daí hoje, né? Hoje eu vejo, cada minuto que eu fico em Orgrimmar, eu vejo sair um item lendário. Como é que você vê essa popularização do item lendário? Como é que você vê isso daí? Eu vou dizer de novo, é porque você é muito nostálgico e eu acho que tem aquela coisa do player. Mas é verdade, tem aquela coisa do player, da maneira como o jogo era antigo. Eu acho que é uma questão do momento do jogo hoje. Não tem sentido, como eu falei, você pegar um perfil de um player que o cara é gamer, joga bem e tal, etc. E ver como antigamente o mesmo nível de dedicação. Se você for olhar assim, antigamente tinha o quê? Uma Thunder Fury numa raid de 40 pessoas. Uma, sabe? Era aquela coisa assim, quando muito, depois de juntar cores de mais de uma guilda mais de ponta que absorvia as outras guildas do servidor e tal, você juntava dois ou três. Eu lembro de gente querendo me chamar para tankar lá o Four Horsemen de Naxx lá na 60, porque era quase que mandatório, ficava muito mais fácil se os tanques tivessem e tal, e queriam juntar três lá, eu acho que na época da BL, coisa assim, para fazer isso. É o tipo de coisa que hoje em dia não é realidade. Você vê lá a raid que eu lidero, 25 mil hoje. Todos os casters da raid tem a lendária, tem a staff lendária. Então, sim, você vai comparar, sabe, o nível de dificuldade para fazer o item antigamente com o de hoje, não tem comparação. Antes era um esforço de guilda e existia um prestígio, digamos assim, muito maior, mas também aquela coisa, o poder vem com essa habilidade. É o cara pegar a arma antigamente, você tinha que confiar muito mais no cara, ser muito mais perfeito. Ser realmente aquele cara que você põe sua mão no fogo de qualquer jeito pra ele e tal, e que aquele vai ser o cara que vai ser o diferencial na raid. Hoje em dia não. Hoje em dia você trabalha com a hipótese que todos daquela classe vão ter a lendária. Isso eu ainda não consegui me adaptar muito, não. Eu lembro que até guildas famosas quebraram por causa disso, né? O pessoal dava o item lendário pra alguém e o cara às vezes vendia a conta, saía fora. Não sei se você lembra dessa Então. época, né? Era muito, Exato, muito tenso mesmo é o isso. ponto que eu falei. É por isso que eu estou dizendo, a própria estrutura do jogo fazia com que fosse necessário para o grupo perdurar, fazia com que fosse necessário, e não só perdurar, não só em quantidade de tempo que continuasse, mas também o quão à frente em termos de progressão fizesse, precisava que todo mundo, assim, no conjunto, se vestisse muito mais a camisa daquele grupo. Os players que faziam parte dele vestissem muito mais a camisa do que hoje em dia. Ao ponto que se um cara saía de uma guilda com uma lendária e tal, isso era um. Ou era muito ruim, porque, digamos, ou melhor, muito ruim, era muito ruim de todo jeito, mas ou foi uma decisão, uma escolha de quem ia receber, muito mal feita por parte de quem tinha esse poder de decisão, ou aquele cara que você botava toda a sua confiança, toda a sua mão no fogo por ele e tal, o cara te decepcionou de um jeito que fazia você perder sua própria convicção no grupo. Então, morgava muita gente de continuar jogando o jogo, sabe? Então, existia um apego muito maior, essa coisa de vestir a camisa do grupo, muito maior antigamente que é hoje.
Hoje em dia faz diferença você perder um cara, fazer um boss feito isso que a gente tá agora, Spine, tem um requerimento de DPS muito apertado, faz muita diferença ter essas lendárias para poder matar o boss. Só que você não vai mais morrer ou a guilda vai se desfazer porque um cara saiu da raid Tenacious. E olha que a gente perdeu alguns, às vezes, lá no iníciozão, acho que a terceira, a segunda lendária e tal. Então, isso pesa, mas não é a mesma coisa que sair o cara que pegou a Thunderfury, o cara que pegou a Thiessen, o cara que, sabe, cada uma dessas coisas assim. Tipo a Thiessen mesmo. Tem um cara, tem Janus aqui da Dota, Selene, o char dele, que tem a Thiessen. Eu lembro, tipo, ver isso brasileiro tendo a Thiessen era uma coisa assim. A gente fez, claro, isso muito depois. A gente fez já quando tava no level 70. Mas, mesmo naquela época, se ele saísse, mesmo não sendo um item tão útil, seria uma coisa que causaria um impacto muito grande, porque todo mundo queria ter aquilo ali. Eu lembro, acho que eu tava até na guilda na época que ele pegou. Quando tinha até um evento, acho que parecia um cavalo, né? Alguma coisa assim. A gente foi em Dalaran, sei lá como é que foi o esquema. Acho que eu lembro da. O que que a Chest fazia? Ela tinha alguma coisa diferente. Me refresca a memória, Ela sabe o abriu um que que é? portal para Karazhan. Ah, é Era a cidade de verdade. Medivh do Guardião. É verdade. Aí Lembrei ela agora. abriu. Lembrei, é Ela verdade. tinha várias versões, uma versão para cada classe caster. Ela summonava todo mundo junto, não era também? Alguma coisa assim? E levava pra lá? Acho que Ela tinha. sumou era portal, acho que ela abriu o portal. É, não Não, lembro acho que ela abriu o mais. portal. É, alguma coisa assim. Bom, Guto, a gente já deu uma palhinha de Classic. Você lembra de mais alguma coisa que você queira falar referente a Classic? Acho que a gente acabou falando bastante Cara, coisa. eu adorei, eu adorei. Eu acho que eu respirei cada. Foi a época que talvez eu tenha mais me dedicado ao jogo, foi o Classic. Talvez a Burning Crusade, melhor dizendo. Mas assim, o Classic foi a que eu joguei em vários estilos diferentes. Eu conheci do lobby ao hardcore, do casual, na verdade ao player que quer jogar, que quer ter resultado melhor. Do casual ao hardcore, do cada coisa assim, foi quando eu conheci grupo, foi quando eu formei minhas primeiras impressões do que hoje virou a guilda. Foi quando eu talvez tinha mais aprendido com as pessoas e daí hoje em dia querer trazer isso, devolver, digamos, para mais assim, às vezes para pessoas que eu ainda nem conheço tal, mas que venha ter esse contato com a gente. E foi uma das épocas mais marcantes para mim. Eu acho que foi o jogo com mais inocência. Eu acho besteira quando eu vejo um cara de hoje em dia reclamando da. Ah, porque era ridículo antigamente, que isso, aquilo, tal, tal, tal. Do mesmo jeito, eu acho besteira quando eu vejo um cara antigo reclamando que hoje é fácil, que não sei lá tal. Eu acho que você tem que captar a cabeça do jogo, do que foi o perfil para o qual o jogo foi voltado nessas diferentes épocas, e ter curtido o jogo. Ter jogado enquanto foi divertido para você. Você tá chorando, a carapuça tá servindo pra você? Eu não tô. Não é por aí não. Eu acho que eu sou prova viva de quem curtiu cada aspecto aí em todas essas épocas. Então o jogo tem sim sua diversão. Tanto no passado quanto no presente. Morreu? Não tá saindo teu som. Alô, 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 alô. Voltou? Agora foi. Ué, eu bati o botão aqui e desligou. Você chegou a ouvir a última pergunta? Como é que. Onde que parou? Eu vi, eu falei, respondi sobre Ah, o jogo tá. Então não, antigamente e hoje. então cortou. Eu fui ouvir o meu roteirozinho aqui. Tem duas perguntinhas rápidas ainda. Uma é referente a Xamã e Palada, né? Como é que você. Antigamente, pra quem não sabe, né? Xamã só na Horda, Palada só na Ally. Como é que você vê isso aí? Você gostou que juntou? Tanto da parte de lore, assim, e da parte de GM mesmo. O que você achou disso daí? Cara, te confessar que na época eu odiei. Eu vi aqueles vídeos de brincadeira de não ter paladino na horda, que ficavam zoando, tirando onda com gay, com coisa assim e tal. E eu até achava engraçado eu ficar naquela de, porra, não quero ter paladino aqui e tal, tudo mais. Mas eu acho que foi legal. Foi uma mudança que serviu para balancear várias coisas. Você no PvE. Assim, Suzano, entendendo a mudança de cabeça que foi do jogo, do Classic pra Burning Crusade.
Então você fazia táticas. Tinha boss feito um Razor Gore que a gente falou, que ele era mais fácil na horda, porque você tinha o Earthbind para dar slow, Xamã. E Paladino não podia fazer isso. Na aliança era mais difícil. Até o próprio Você Temor, tinha né? boss que por causa. Tremor Totem, né? Mas assim, normalmente boss que tinha alguma necessidade de múltiplo adds tal, feito isso aí, normalmente na horda era mais fácil assim. Boss que tinha um requerimento de DPS mais apertado, você tinha Bloodlust. Então, isso não tornava o jogo. Você não tinha como comparar. Se a gente estiver falando de um jogo muito voltado para o RPG, para interpretação, para tal, tudo mais, era condizente. Mas para um jogo que você quer poder jogar, independente da facção, você escolhe, ah, eu quero, sou o bom player, que é o que a gente disse. Eu não estou não falando, eu não estou falando pelos extremos, não estou dizendo nem pelo top tier, nem pelo low, não estou dizendo assim, o player lá mediano. E se ele tem capacidade de fazer a coisa, vai faltar tempo para ele? Beleza. A tournament tirou tal, tudo mais, ele tem condições de se destacar, de ele fazer alguma coisa mais além. O caso extremo disso agora, vamos ver as 10 mins, até chegando um ponto, acho que você vai abordar mais à frente aí o que mudou. Mas a questão das classes, você poder ter um balanceamento nas classes, apesar de ter raciais e tal, ainda hoje diferentes, você tinha uma capacidade da parte mais geral da tática de comparar um grupo com o outro. E isso não era capaz antes no clássico. Verdade. Já eu tive essa pergunta agora. Antigamente você acha que tinha uma rivalidade maior entre a Horda e a Aliança? Isso no Classic, né? Até por esse ponto de não ter o Paladino, ter o Xamã. E como é que você vê isso daí no Mists of Pandaria, que vai ser o grande tchan da Blizzard? A gente aparentemente vai ter uma. Já indo bem pra frente no nosso roteiro, mas aproveitando o momento. Como é que você vê isso daí de resgatar a rivalidade entre as facções, se isso não existe mais? Como é que você vê isso aí? Pô, eu tô adorando essa ideia. Na verdade, assim, quando anunciaram o Mists of Pandaria, eu fiquei bem decepcionado. Eu realmente queria ver do jogo alguma coisa que resgatasse mais. Essa expansão para mim foi a pior expansão, na minha opinião. Eu não falo pelo PvE, pelo player de raid PvE. Como eu falei, a mecânica tá mais inteligente ainda, os desafios estão mais legais, tal, tudo mais. Só que o aspecto de diversão, o conjunto de todas essas coisas, não só do tempo ali que eu entro do início para raid até o final, a coisa como um todo, essa expansão foi uma das menos divertidas. E eu acho assim que eles gastaram muito do que ainda tinham e agora existe uma necessidade de novidade. É isso que tá pra mim. Então, quando eu vi Mists of Pandaria, o anúncio de panda, tal, não sei o que, eu fiquei meio assim, bom, eu curtia ter panda, tal, acho legalzinho, mas eu esperava alguma coisa mais forte de cara vindo nisso aí. E a única parte que realmente me chamou atenção lá na proposta foi que eles disseram que vão focar muito mais nessa divisão de Horda e Aliança e você resgatar suas origens, assim, o orgulho pela Horda e o orgulho pela Aliança, e isso ser talvez até temática que você vai ver lá em boss, talvez enfrentar um Varian e Garrosh, né? um Hellscreen, essas coisas assim, você realmente ter algum tipo de coisa desse embatezinho e tal. Então, se isso for além, quer dizer, eu espero, né? Essa parte para mim foi a parte mais importante do anúncio. Achei legal a mudança de classe, achei muito inteligente a coisa dos talentos, mas eu não vi essa novidade tão grande ou essa coisa que instigasse tanto não no anúncio. A parte que me chegou realmente foi ele dizer que a questão do lore vai focar nisso, e eu imagino que daí discorra todo o resto, o PVP, o PVE, a tua interação com a upada, com o ambiente, com o mundo, a escolha das coisas e tal, toda a partir disso, seja volte a ter parte da graça que tinha antes. Hoje em dia não tem qualquer diferença ser Horda Aliança. Eu acho que hoje em dia depende muito mais da comunidade que você está inserido. Tipo, em geral eu vejo muito mais dos brasileiros jogando na Horda, porque acabou acontecendo de várias das guildas que continuaram, independente de ser melhores ou não, continuaram, eram da Horda e tal. Muito player novo começou na Horda por causa disso, ou viu nessa hipótese a possibilidade dele raidar, coisas assim. Então é mais uma questão do, digamos, como é que a gente fala? Da comunidade, É de né? comunidade mesmo, tá certo? Tem muito mais a ver isso hoje do que você, ah, eu jogo com a Aliança porque eu gosto do lore do jogo. Pô, hoje em dia o pessoal dá muito menos valor ao lore do que dava antigamente, porque não tem necessidade de saber o lore para poder
Eu, por exemplo, antigamente eu jogava, eu tinha todos os achievements possíveis. Eu lembro de terminar a assistência passada faltando dois, três achievements, né? Assim, agora, pô, praticamente não fiz achievement expansão. E eu nem me. Eu mesmo fã de lore, eu não me inteirei tanto do lore nessa expansão quanto na outra. Nas outras eu ia fazer quest low level da outra raça, mas fazia com a minha raça undead, clicando nos NPCs, abrindo o Warhead até pra ver, por exemplo, como é que seria de Draenei aqui, esse NPC tal, vindo tal, esse tipo de coisa. Isso hoje, pô, não tem espaço pro jogo pra hoje, sabe? E ao mesmo tempo você fazer PVP, você faz quem que vai? Qual que é o world do PVP hoje? Você que é um PVP, qual o world do PVP hoje que ele instiga? E Ele instiga mesmo, sem assim, dizer, tipo um South Shore versus Tahremil. não, hoje nem World PVP, acho que morreu quando só ia montaria voadora, né? Mas a gente vai chegar lá. Eu só ia adicionar um ponto, mas agora me passou. E o último ponto que eu tenho para dizer de Classic é para você falar um pouquinho de como surgiu a Dota. A gente passou meio que batido, aí você tem até um anúncio, uma comemoração. Fale um pouquinho do surgimento da Dota, qual momento foi, em qual se foi no MC, se foi em AQ, que momento que foi isso daí? A Dota hoje está fazendo, exatamente hoje, está fazendo 6 anos. E, na verdade, eu acho que até já existia a guilda antes, mas assim, oficialmente e tal, tudo mais, o guild chart comprado, a coisa lá todinha, todo mundo certinho organizado, foi hoje, está fazendo. A gente vai fazer as comemorações aí dentro da guilda, fotinhas e tal, e coisas assim do tipo. A galera já tá. A gente tem um fórum hoje bem ativo, a guilda virou comunidade e tal. Mas naquela época, basicamente, era a realidade das guildas lá no Alsonga. Não existia esse mesmo tipo de informação que tem hoje em dia. Então você tinha muito player perdido assim. E normalmente as guildas que dominavam o ambiente PvE eram guildas estrangeiras, normalmente americanas. Tinha também russo, tinha coreano e tal, mas normalmente as guildas americanas eram as que dominavam. Tinha lá o Avatar, que foi o primeiro que pegou level 60 no WoW, ele deu um grande nome a assim, seu um servidor. Mas o Warsong basicamente era também muito conhecido porque era o servidor onde os players, os friends and family, né, tal, dos funcionários da Blizzard jogavam. Então tinha muita gente assim que participava, era um servidor bem grande comparado com os outros, bem frequentado também em termos de qualidade de progressão, de players mais voltado para progressão ou com acesso a coisas assim do jogo. E aqui o pessoal naquela época, a maioria dos brasileiros se organizavam, estavam na verdade presentes nessas, os que começaram a fazer para valer o PvE, estavam nessas guildas gringas. E conforme foi passando o tempo, eles entendendo assim, tem muito isso também do brasileiro, de esperar para se organizar e tal. E depois de um tempo começaram a se organizar e surgiram várias das guildas grandes brasileiras antigas nessa época. A Dark Uratém, a ABL veio depois, a Deadly Vipers, a. Tinha o Soa também, não tinha? Sei lá. SOA, que vindo dessa cabeça já de organização que era do StarCraft e de outras coisas. Tinha. E a Dota começou. Vários dos players que formaram Dota eram players que estavam espalhados nessas guildas agora já brasileiras. E resolveram. Eles jogavam. Era uma quantidade menor, assim, digamos. Poucos, pouquíssimos mesmo que jogavam. E quando uma outra parte. Eles todos se conheciam, jogavam todos juntos numa Lan House. E na Multilink de Recife, eterna Multilink aí. E eles eram todos aquele grupo gamer que normalmente migrava de jogo em jogo, acompanhando, jogando junto. E mesmo o pior player era um player bem entendido dos jogos, porque estava ali o tempo todo, 24 horas por dia, falando daquele jogo que era um momento, sensação para eles lá e tal. E dentre eles sempre tinha aquele que se destacava, que normalmente era considerado um player top e tal, e trazia esse tipo de informação, o acesso a um círculo mais refinado de players, assim vai. E quando todos eles assim conjunto virou a nova mania foi o WoW, todos eles foram jogar o WoW, eles resolveram sair das guildas que estavam e formar uma guilda nova. Na verdade, até saíram, eu lembro a história, Hilário, que foi um dos primeiros, saiu depois que teve quebrou a guilda brasileira porque formou outra guilda, não sei lá tal, tinha muito isso, e eles estavam cansados dessa migração, digamos, das pessoas que não paravam quieto em uma guilda, e eles resolveram formar a própria guilda.
e investir o tempo deles nisso aí e tal. E na hora que foram botar o nome da guilda, o Dota RBR Banlist 1, é porque o jogo que eles mais jogavam até então, a frase que eles mais ouviam, digamos assim, até então, era essa frase das salas de Dota, né? Que era o jogo que eles estavam jogando antes do WoW. Há vários que tinham acabado de chegar no WoW tinham vindo do Dota e resolveram escolher esse nome. Era uma maneira de você identificar. Era um nome engraçado, brincadeira e tal, mas era uma coisa, uma. Digamos, uma piadinha interna, mas você via que aquele cara que também era um gamer, que também entendia o que, que era aquele nome, normalmente era um cara que naquela época, pensando em brasileiro como geral, era um bom player. De maneira geral, não estou falando que ele fosse ser um excelente player no WoW, mas ele era um bom player. Então, Dota por causa do Defense of the Ancients, né, tal, que era o que o pessoal jogava, o AR, porque naquela época quem jogava. O pro player era o que jogava Rando, hoje em dia não tem nada a ver, mas era o Rando. O BR, porque você normalmente procurava jogar com o brasileiro, ping, igual, tal, essas coisas. E o Banlist On, porque não tinha nenhum esquema de Banlist que o Warcraft oferecia, então era uma maneira de você evitar os cheaters, coisas assim tal. Então era uma brincadeira, esse título da guilda veio como uma brincadeira, para você ao mesmo tempo conseguir identificar aquele cara que era um gamer. Que tinha uma afinidade, pelo menos igual a tua ali naquele momento, e para você lembrar que no final o negócio resume é a diversão, né? Era uma maneira de a gente brincar, de desestressar quando a coisa podia pegar mais forte, quando surgisse. Isso já ajudou bastante até. Então, a guilda surgiu originalmente por conta disso, de players que migravam de jogos assim, normalmente a turma jogava junto na house, enquanto todo mundo naquela época, eu era um dos que menos, assim, eu não curtia muito CS, tal, nunca foi minha praia. Então, jogava mais o Warcraft, como eu falei lá, tava os RTS em geral, e na época era o Warcraft. E quando o pessoal foi pro WoW, resolveu fazer isso e botar esse nome na guilda. E esse perfil de que você reúne players com esse tipo de cabeça gamer, independente da capacidade e da qualidade dele de jogo lá e tal, mas que é apaixonado por jogos, é uma coisa que continua até hoje em dia. A gente virou comunidade exatamente porque começou a ter um perfil. Então, assim, as pessoas serem tão diferentes, mas terem em comum essa paixão por jogos. Então, você tinha como ex-membro, vamos dizer, a gente tinha um ranking de brincadeira, que era o do ex-Raider, que era Texugo, que era até uma brincadeira a um player que tinha um Oro lá do Warsong. Era um guri bem chato, se ele tiver ouvindo isso aí até pra ele aparecer, que a galera curtia ele. Aí, ele tinha uma vozinha irritante lá e tal, e ele ganhou um duo pra um amigo da gente, bem Nilba, a gente resolveu botar esse ranking. De Texugo. Então era uma brincadeira com o Ace Rider e ele continuava ligado à guilda. Isso é uma coisa que foi bem legal da gente. A gente, mesmo de a gente entender que era uma comunidade e tal, vários dos nossos ex-membros continuavam participando da guilda. Às vezes até tinha alta e tal, era mais raridade que naquela época, mas tentando ali continuar participando e tal, não só no ambiente de raid, mas nas coisas que a gente tinha, do fórum, as coisas extra-raid. E à medida que o jogo foi ficando mais acessível, como a gente falou, essa mudança, também ficou tendo aqui players que passaram a mudar de que tinham uma disponibilidade total para jogar, para aquele cara que agora está trabalhando, ou que mudou o horário dele e agora ele estuda à noite e não pode estar mais na raid oficial da guilda e tal. E isso a gente continuou deixando próximo essas pessoas, e daí virou essa ideia de uma comunidade de jogos hoje, que é mais focada em WoW, é o principal com certeza, mas que tem de tudo hoje. Você vê aqui no Ventrilo da gente, tem, sei lá, Ventrilo para 200 pessoas, tem 100 canais, se brincar, e tem coisa do League of Legends, do ROM ao Dota, coisa do WoW sei lá, ao Star Wars, coisas assim e tal. Então, esse perfil foi o que a gente virou hoje. E a gente procura, diferente normalmente dos outros grupos que acabaram fazendo essa ideia de guilda com várias raids e tal, não sei o quê. A ideia da gente, mesmo tendo várias raids aqui dentro, não é porque juntou várias raids para alguma coisa. São raids que vieram primeiro, o player primeiro entrou na guilda e ele tem essa afinidade com o grupo, com essa maneira de pensar do grupo maior, independente do WoW, é algo que ele faz questão de participar. E quando é vontade dele ali no WoW tal, tá jogando, ele normalmente se liga a uma das raids que tem o horário e a vontade de resultado, a cobrança, a exigência e tal, condizente com o que ele espera do jogo. Perfeito. A gente termina aqui a parte do Classic. Eu acho que começamos muito bem, né? Era clássico ainda, já estamos Era. falando de coisa atual. É que as entrevistas acho que tem que ser assim, né? Vai abrindo a. Vai vindo espaço, a gente vai falando, não tem problema não. Bom, então a gente deu uma passadinha no Classic e aí começou a sair The Burning Crusade ao som do rock.
Não sei se a galera vai pegar o som do fundo, acho que sim. Mas é o som do rock. Eu tava, nesse momento, estava no server Akamá, gringo, né? 100% gringo, tinha uma comunidade brasileira bem pequena. E aí eu vi um anúncio de recrutamento da Dota, né? E eu tava cansado do PVP, eu tava farmando o High Warlord na época, peguei e tava de saco cheio de PVP. Falei, deixa eu dar uma chance pro PVE. Então fiz o meu apply lá, tudo bonitinho, e mandei pro senhor Talendar Guto. E fui aceito e acabei entrando na Dota. Então, o primeiro ponto que eu quero levantar, como que tá o recrutamento atual da Dota? Eu lembro que antes, como você disse, você procurava um player que conhecesse as mecânicas. Como é que tá isso daí hoje, Guto? Antigamente, na época que você jogou, a ideia da guilda, a guilda tinha uma raid só, então raid e guilda se confundiu, como eu tinha dito. Até isso, até o final Lich da King, pá. DC, início da Wrath, acho que início. Então, naquela época, o perfil de player que a gente tinha era uma questão, tipo, naquela época eu podia jogar, no iníciozão pelo menos, eu lembro que até estava com a faculdade trancada, eu podia jogar 24 horas por dia se quisesse, mas eu tinha focado em. Como eu falei lá no início de. Lá em Molten Core, fui aprendendo mecânicas e tal, fui ajudando o grupo, então fui me envolvendo com isso e eu escolhi ajudar o grupo que eu estava fazendo parte a desenvolver. Eu acho que eu recomendo isso para todo mundo. Pegar uma coisa que você gosta, que vale realmente a pena, se dedica ao máximo, se você tem capacidade de melhorá-lo, para fazer um ambiente que todo mundo fique à vontade. Então, o perfil de player que a gente tinha naquela época, os players que estavam, quando a gente começou a se organizar, eram players que normalmente tinham que acordar cedo, que ou trabalhavam, ou estudavam cedo, ou tinham algum compromisso de família e tal, em que fim de semana não podiam jogar, namorado, essas coisas também e tal. Então, a gente deixou bem definido, questões assim, raidade, segunda, quinta. Um horário mais pro meio da noite, para acabar meia-noite. A gente sempre cobrou do cara que entrasse aqui que o cara soubesse antes de tudo o que ele quer do jogo. Então, naquela época, né, tô falando quando era raid única e tal, na época que você entrou, a gente sempre dizia pro player que você está numa raid que sabe o que é ser hardcore, que teria capacidade para isso, que tem players que poderiam estar jogando em qualquer outra raid brasileira ou afora tal, mas que escolheram jogar com um ambiente mais controlado e com uma quantidade de sacrifício que ele vai ter que fazer determinada. Então a gente não ia fazer raid extra, a gente não ia cobrar todo mundo na primeira semana, tá com gema épica. Não, assim, comparando hoje em dia, né, com coisas que a gente faz, não existia isso aí. A gente dizia bem claro pro cara, a gente definia muito bem de nossa parte, já que existiam várias guildas e muito dessas histórias, e muita gente, muito assim, a comunidade brasileira ainda estava começando, se desenvolvendo, muita coisa errada. Foi uma das coisas que mais eu evitei. Eu nunca curti MMO até o WoW. Até, na verdade, eu brinquei no último online, mas o WoW realmente foi o que eu entrei, e ainda mais como brasileiro. Sempre gostei muito mais de jogo de luta, dos jogos de RTS, e porque a comunidade brasileira de MMO achava assim, várias coisas que não sabiam jogar e que viviam de mimimi, de briga, de coisa assim tal, que não parecia que a galera queria se juntar para ir para frente para fazer algo melhor. Então, uma das maneiras de conseguir realmente cativar e construir algo bom foi a gente deixar muito bem definido por dentro o que que a gente quer, o que que a gente faz, qual é a nossa aspiração com isso aí. E isso foi a nossa principal qualidade, eu acho, para qualquer um que raidou naquela época, porque você tinha um conforto de cabeça, de estar ali acertado, muito maior do que a boa parte dos grupos que queriam ser algo e não podiam, ou que eram algo e era fictício, era, sabe? Então, sempre foi a nossa proposta de recrutamento naquela época. Hoje em dia, a guilda virando comunidade, a gente está até com invites fechados, isso aí, porque a gente está redefinindo muito do que é de dentro da gente aqui, o que a gente quer fazer de novo. Porque a guilda extrapolou o WoW, ainda é o principal, mas o que a gente quer realmente é um cara que entre com essa cabeça, um cara que vai contribuir lá. Tem às vezes aquele cara que é extremamente nilba em jogos, mas é aquele cara aficionado que sabe tudo de tudo, que posta tudo de tudo, que sabe, traz coisas engraçadas pro fórum, coisas assim. Eu não vou levar esse cara na raid que eu raido. Porque as raids aí sim, aí tem cabeças diferentes com relação ao que quer
de sacrifícios, de dedicação, de expectativa de progressão e tal. Hoje em dia a raid que eu levo é uma raid muito mais hardcore comparado com a raid de antigamente da Dota. Mas por quê? Porque criou uma pluralidade tão grande aqui dentro que existe hoje espaço, tem players realmente que querem jogar numa pegada mais forte, mas nem é tanto assim, não chega nem a ser hardcore, só é com expectativa de progressão maior. E a partir daí, o recrutamento é cobrar em cima disso. A raid que eu lidero cobra, se você não mandar um log, um World of Logs tal, você nem, o apply não é nem postado, cobra SS, PvP Interface, a gente pergunta coisas mais específicas de luta, de um conhecimento realmente aprofundado no que a gente está fazendo tal. Coisas são adequadas, a expectativa é que essa raid tenha resultado. Já, por exemplo, tem raids 10 main aqui dentro, de progressão até melhor do que essa que eu lidero, que raid é só fim de semana. Já tem outras, por exemplo, que estão começando agora, os Heroic Mods, estão, sei lá, 3 barra 8 de Dragon Soul, e o requerimento é bem menor. Eles realmente procuram players que são mais dedicados, digamos como são mais ali comprometidos com o grupo do que necessariamente qualidade de jogo e tal. Isso varia muito, eu acho, hoje. A gente se vê, o principal foco é se ver como uma comunidade de gamer. Esse é o primeiro ponto. É realmente ver se o cara está sendo sincero na questão de querer participar de uma coisa para trocar, para ele entrar aqui e acrescentar. Não é só para ele ler um fórum, não é só para ele ir numa raid sendo carregado, nada do tipo, não. E as raids, em paralelo a isso, as raids recrutam normalmente baseado na necessidade que eles têm de skill do player, na necessidade também da progressão da raid. Perfeito. Eu ia fazer uma pergunta à parte. Ainda existe aquela parte de, por exemplo, líder dos guerreiros, líder dos rogues, líder dos priests. Ainda existe essa função ou é algo que ficou no passado isso daí? Ficou no passado. Não quer dizer que não tenha espaço, não. Tem guildas de 25 main que fazem isso. 10 main é inviável, né? Mas isso agora é o que a gente faz na distinção. Tem o council da raid e tem os officers da guild. Na época que você jogou, época que você lembra mais tradicional do jogo, normalmente uma guilda que tenha uma raid e pronto, é isso. Ela se dedica àquele ambiente ali. Ela tem os officers da guilda que são também os officers da raid. Hoje, aqui, com essa estrutura da gente de comunidade, tem officer da guilda que nem mais está jogando WoW, por exemplo. Então, eles cuidam de assuntos, sei lá, da parte de divulgação a parte do site ou de, por exemplo, esse negócio que eu vou fazer do aniversário da guilda, de planejamento, de junção, do que for, isso aí são os officers da guilda, como se fossem os officers da comunidade. Entendi. E os officers da raid é meio que localizado a cada raid hoje em dia. A gente usa o termo diferenciado, ele é do council da raid. Já que tem o loot council, normalmente se usa a expressão, a gente pegou então tá. Esse cara aqui, por exemplo, se você entrasse hoje na raid que eu lidero, que é uma raid focada em resultado e progressão, você se destacasse, eu ia convidar você para você ser um dos membros do council para decidir coisas da raid. E podia ser que você resolvesse por tabela coisas específicas de Warrior, se eu não fosse Warrior, por exemplo, porque você seria o único da classe no Council. Ou pelo menos todos do Council te perguntar antes de opinar tal, a tua, com mais ênfase a tua opinião. Mas você não seria officer da comunidade. A comunidade realmente é dos players que realmente fizeram uma participação muito grande, que contribuíram de um jeito com um pouco mais de tempo e com um pouco mais de dedicação do que somente a raid ali, o resultado imediato da raid. Entendi. Você tem que fazer essa distinção, o que é a raid e o que é a guild. Daqui a pouco vai ter que fazer um fluxograma, um negócio de hierarquia Não, não pra. tem. Eu tô enchendo o saco só Cara, é pra. bem simples, ó. O melhor exemplo. Não, não, mas o melhor exemplo que eu posso dar são as 10 mains hoje em dia. Se você parou pra jogar 10 mains, você botar officer de cada classe, não vai. Você no máximo tem ali. Às vezes tem quer dizer, é bom ter um Um cara que conselheiro, né? lidere pra solucionar. Não, o raid leader mesmo, aquele que toma a decisão final, digamos assim, mas ele tem ali o council ou mesmo todo mundo contribuir para fazer o negócio. Então isso é muito da realidade do jogo hoje também. A gente tenta sempre, eu acho que uma das razões da guilda existir por tanto tempo não é só os players mais antigos, dedicados, que prezam pelo ambiente. É também por a guilda sempre estar se adequando à nova realidade do jogo. E agora até de outros jogos. É maravilhoso, estamos indo muito bem, estou bem feliz. Deixa eu te perguntar, quando eu entrei na Dota, tinha, foi deixa eu posicionar o pessoal no tempo,
Foi mais ou menos naquele começo de Groove's Lair. Foi bem no começo do Burning Crusade, né? Da Burning Crusade. E a gente tinha. Foi final do Classic e começo da Burning Crusade que eu entrei, né? E a gente tinha naquela época um pensamento que eu acho que a maioria das guildas não tinha, não sei como é que tá isso hoje, eu vou perguntar justamente isso. Que era. A gente meio que não estudava. Por exemplo, vamos supor, a Paragon falou que fez desse jeito. Né? A gente tentava achar o jeito Dota de fazer o boss. Tá? A gente não ficava fazendo conta vendo um vídeo. De como que matou, até porque não tinha tanto isso como tem hoje. Mas às vezes não ficava vendo um resumo, às vezes pegava uma ideia ou outra, mas eu acho que tinha um diferencial de vamos tentar descobrir o jeito Dota de fazer o boss, né? Isso ainda existe ou o pessoal não tem mais esse tempo, entre aspas, pra perder estudando um boss ou pra ficar wipando? Eu lembro que a gente fez o Magteridon. Não era assim, vê. Na verdade, o que a gente fazia é, eu fazia questão, foi até uma das coisas que a gente sempre definiu aqui dentro, para poder a gente não ter uma dedicação absurda, um sacrifício e tal, tudo mais, com relação ao ambiente ali de raid, a gente cobrava muito preparação. Foi sempre uma coisa que predominou desde antes do Central, desde lá no Classic. Essa história da Ruhuram, por exemplo, a gente se preparou tremendo e um boss que era complicado para todo mundo, a gente matou muito rápido. O Vael, que era um divisor de águas assim para as guildas, a gente, tudo bem, a gente chegou lá, já tinham várias guildas matadas, mas a gente fez nosso dever de casa em termos de preparação para chegar lá e ver, tentar as opções e entender por que essas opções. O diferencial da gente, esse negócio que você falou do jeito Dota, é que a gente não tinha mente fechada. Não era aquela coisa de tunnel vision, feito várias das guildas, ainda hoje são, mas naquela época era quase que mandatório. Se uma guilda tivesse matado antes de você, principalmente uma guilda que já fosse, por exemplo, brasileira, ou do teu mesmo server, você tinha que matar daquele mesmo jeito. Exato. E fazer daquilo lá e tal. E muitas vezes o exemplo que aquele cara se baseou pra fazer não foi a melhor tática. É que nem eu te falei quando a gente tava conversando agora de Molten Core. Você não precisava ter a melhor tática do mundo, porque Molten Core não era tão exigente. O bom de Molten Core é que fez com que vários grupos pudessem passar a se refinar um pouco mais a partir de um desafio de coordenação de skills ali que tinham, com a complexidade de quantidade de players grande e tal, tudo mais. Mas o que acontecia muito, que você confundiu aí, não é que a gente não se preparasse, a gente via tudo de tudo. A diferença é que a gente procurava entender por que aquela guilda fez com aquela tática. Eu me expressei aqui, mal, pô, mesmo. Eu lembro quando eu cheguei no Ragnaros, muita gente dizia pra mim, não, tem que botar a raid toda estacadinha aqui e tal, e porque se a bolinha for nesse player, se tiver mais de 5, não pula, não dá knockback. É que naquela época a galera não entendia o que era resist na skill, né? Então, porque se tiver tanto, como assim, ele abafa a explosão? Eu fiquei brincando, não, mas peraí, então tá, faz o teste aí. A gente fez teste com os 40 caras num canto só, e ainda assim a gente voava, e fez o teste assim, com um de cada vez, e mesmo assim aquele cara me voava. Eu falei, não, entendo, não tem nada a ver isso aí não. O cara provavelmente deve ter feito em grupos de, digamos, 5 e tal, por uma questão de setup do Rio, de ir lá focado, com certeza que não existiam ainda, que ninguém entendia o porquê. Ah, peraí, vai botar de 5 em 5 aqui, por quê? Sabe? Não tinha uma explicação para a raid, simplesmente, tá aqui, ó, esse vídeo, faça. E o que a gente sempre fez muita questão naquela época é de entender o porquê daquelas coisas e a gente usar a cabeça da raid, dos que, por exemplo, você podia ser um cara que estava ali 24 horas dedicado pro WoW. Eu realmente era assim. Então, eu trocava ideia com você a respeito de coisas de tática, a gente postava no fórum vídeos, a gente liderava a parte de aprendizado da raid. E a gente pedia para todo mundo, em algum momento, no horário de trabalho, o que fosse tal, dar uma olhadinha naquele vídeo, tirar alguma dúvida, postando lá no fórum mesmo, tivesse tal. E na hora da raid, a gente pegava e ia, vamos lá. Por que fazer isso aqui? Isso aqui, isso assim, vamos lá. Surgiu alguma ideia? Aí pegava aquele outro cara que às vezes podia não ter o mesmo tempo que eu e você, mas estando de fora, até encontrar uma solução boa, dizia, melhor fazer assim, assado. Pela nossa classe, é melhor desse jeito, isso e tal. Eu acho que se eu usar esse cooldown aqui, fica melhor tal. E aí a gente criava táticas que eram melhores. Eu achava até como uma obrigação isso, porque se a gente matava depois, feito era o que aconteceu no Classic, que a gente começou depois, não tinha razão de a gente fazer igual ou não poder fazer melhor tanto que, sabe? Porque a gente tem a oportunidade de pensar mais a respeito do boss e aperfeiçoar. Então, voltando à tua pergunta aí, se isso existe hoje em dia, existe. Eu acho que isso, na verdade, em WoW em geral, isso na verdade é algo muito mais predominante. Antigamente você tinha que ter um grupo muito
não é nem unido a palavra, é um grupo com a cabeça muito aberta para você poder testar essas coisas e poder debater esse tipo de coisa. Era um resultado melhor, normalmente as lideranças das raids naquela época eram baseadas no, nos avatares da vida lá e tal, então era na base de imposição, xingamento e pronto. A gente trouxe uma possibilidade de diálogo. Eu não vou nem falar mérito meu, era muito a questão pelo ambiente do grupo isso. A gente fez, a gente tinha um espaço para esse tipo de coisa, então a gente pôde testar muita coisa e aprender do jogo quando a maioria dos outros só fazia aquilo ali porque estava escrito na tática X e não estava bem escrito. Exato. Então hoje o jogo tem muito mais informação, tem muito mais debate. Eu acho que isso aí que você perguntou é mais fácil para todo mundo, mas ao mesmo tempo é mais necessário para todo mundo ter esse tipo de visão. O que acontece é que se você pega algo muito manjadinho já sai um tactical guide e tal, tudo mais, não tem muito por que você refinar ao máximo. Aquilo ali talvez já esteja tão destilado que chegou num ponto, mas ainda assim vale a inteligência de você conseguir adaptar aquilo ali para um setup diferente de grupo. Vale a inteligência para você ter um entendimento da raid de verdade, de por que aquilo ali está sendo feito daquele jeito, e não só porque lá na tática eu dizia que aquilo ali foi setado daquele jeito. Perfeito, eu peço até desculpa porque se eu passei acho que a informação do jeito errado, né? Mas você explicou bem, era bem essa ideia de às vezes ter alguma coisa escrita, a gente debater. Eu senti bastante falta depois que a Dota migrou. Nossa, depois que a Dota fez a migração, tá, eu acabei indo para outras guildas. E o que eu senti é que o pessoal segue bastante esses roteiros que tem na internet. E às vezes até obriga você a seguir isso também. Então por isso que eu decidi fazer essa pergunta. Não é errado isso. Isso é um ponto de partida que eu acho que todo raid leader devia usar e toda raid devia. Se eu fosse trazer amigos hoje pro WoW, assim, eu não tivesse jogado WoW e fôssemos todos jogar WoW, eu com certeza partiria disso e eu iria, na verdade, tentar me aprofundar. Hoje, para um cara que já joga WoW há muito tempo, você vê qualquer vídeo, você entende tudo de tudo. Para quem está mais recente, você às vezes não entende. Eu via muito na época, quando você começou a jogar, muita gente que vinha às vezes do PVP e não sabia controlar um patch, por exemplo. Não sabia que existia um dispel de alguma coisa, porque ele está acostumado a ser dispelado e não entende porquê, sabe? Então, são essas coisinhas assim, normalmente se você pega um roteiro pronto, você pode fazer uma desconstrução dele e daí você entender aquilo ali e botar de volta no lugar. É isso que eu acho que vale a pena. Uhum. Eu levantei esse ponto porque eu realmente não achei mais isso, né? Mas, então era justamente essa questão do roteiro pronto e seguir. E o pensamento que a gente tinha, vocês trouxeram até, de ler sobre como que o pessoal fez, mas tentar achar o jeito Dota. Você recomendaria esse jeito para quem é uma guilda mais madura? Esse estilo? Não, eu acho que isso hoje é normal para todo normal, mundo, né? Isso é uma exigência do jogo, é isso que eu te falei. Antigamente podia ser uma novidade muito grande, isso era um diferencial para você ver uma guilda aqui para frente. Hoje em dia é algo que o jogo impõe isso pra você. Como eu te falei, a parte de tática é muito mais complexo hoje. Um hard mod de um boss, eu não tô falando normal mod em Looking for Hide. Você até desaprende, eu fui fazer Looking for Hide esses dias com o pessoal lá, fazia semanas que não fazia. A gente na primeira semana fez lá 10, sei lá, botando os altos e tal, pra poder garantir gear pra todo mundo. Hoje em dia eu faço só assim pra brincar. A gente lá praticamente desaprendeu o boss. Aí, pô, esse boss não dá tal skill e tal. Mas o hard mod hoje, ele é muito mais exigente em termos de conhecimento da luta, da mecânica, do que antigamente. Antigamente você podia até fazer o seu ali pronto, sem entender do resto. Ao mesmo tempo, isso exige da raid como um todo esse entendimento dessa parte de táticas e essa cabeça aberta assim pra debater isso. Então, eu sei que nem todo mundo hoje precisa ser um criador de táticas ou realmente inteligente a respeito disso. Ele só precisa ser um bom executor da coisa. Tá certo? Isso mudou. Talvez hoje seja até mais burra a raid nesse sentido. Só que a raid precisa, para uma raid que quer progressão, antigamente era um diferencial ter essa cabeça aberta e essa capacidade de entendimento das skills. Hoje em dia, com a informação tal, não precisa tanto disso, mas ao mesmo tempo é mais que necessário você estar lá com algo que fique muito bem combinado, muito planejado, senão simplesmente não funciona. Não dá pra fazer.
É impossível, sabe? É um cara ali que não tem o negócio, que não entendeu tal coisa, ou uma skill que não é lidada da maneira apropriada e tal. Acabou. Hoje em dia são condicionais da luta isso. Então é Entendido. quase que parte intrínseca a coisa, entendeu? Hoje em dia isso. Tá. Acabou Não é virando. nada demais esse jeito Dota está falando. Entendi. Você acha que muito dessa filosofia, às vezes, de mudar uma tática veio pela própria concorrência que havia de um matar um boss primeiro que uma outra guilda brasileira? Ou isso Não, tenderia a porque. isso normalmente? Sem, não tem. Tem de. Não. Tenderia normalmente, porque se você viu uma coisa que matou um boss primeiro, por que não tentar partir daquilo ali primeiro? Como eu te falei, pegasse mesmo que fosse hoje em dia, pegar um vídeo de alguma coisa, entender aquilo ali e testar. Sabe? Não, não tem razão, você não vai fazer por teimosia perder tempo. O que você quer é fazer da melhor maneira possível e da maneira apropriada para o teu grupo. Tem setups que não encaixam, tal, mas em geral não é essa diferença tão grande. A gente tá falando para casos muito extremos, muito específicos, lutas mais difíceis, tal. Fazer um Ragnaros, uma Paragon, tinha como botar lá, sei lá, 10 druidas para fazer isso, tal, essas coisas assim. Estacar, sei lá, não sei quantos mages no Spine hoje em dia, antes do Nef aí, para poder fazer o tendão mais rápido. Classe que tem burst, se funcionar melhor lá, tal. Coisas assim, mas voltando, você não tem razão para, se uma guilda matou primeiro, você não tem razão para você não tentar aproveitar aquela tática. O que não tem razão é para você seguir aquilo ali cegamente, sem nem questionar. Porque se você usar um pouquinho a tua capacidade, a capacidade do teu grupo, você talvez encontre soluções melhores, principalmente se você tem mais tempo para pensar naquilo ali. Beleza. Seguindo aqui o nosso tutorial, acho que no Burning Crusade mais, a gente viu um grande começo dos addons, né? Até indo um pouco mais para frente, eu lembro que há um tempo atrás a Blizzard até baniu um addon no PvE que ele mostrava uns círculos no chão. Você deve saber melhor. Você acha que, vamos supor É o que, AVR, vamos supor. Augmented Virtual Reality. É o mesmo conceito que existe hoje para celular, para coisa assim, óculos. Você acha que se hoje, vai, tivesse um blackout dos addons, como é que seria isso daí? E se você acha que isso deixa o como é que você vê os addons? Qual que é a sua visão? Não quero influenciar nada. E se tivesse um blackout de todos os addons, como é que você acha que seria? Incluindo interfaces. Com certeza. Com certeza, um bocado de gente não ia conseguir matar um boss bem fácil qualquer desse conte, só por causa disso aí. Mas é a mesma coisa que você disser. E hoje em dia, sem eletricidade, por exemplo, como é que você. A gente não estaria tendo essa conversa, você provavelmente não estaria fazendo broadcast do seu canal, provavelmente gente não ia ter acesso a isso, provavelmente não ia ter. Não ia ter sequer uma comunidade que desse valor a vídeo, porque não ia existir o vídeo e tal. E com o tempo as pessoas iam se adaptar e, digamos assim, que fosse possível jogar, existisse eletricidade só em certos pontos, digamos assim, e daí você jogasse lá tal, você ia se adaptar de algum jeito para poder fazer o que você gosta de fazer, digamos, só que não ia funcionar, a realidade ia mudar um bocado. Então eu acho que é por aí. Eu falei lá o lance do Classic versus atual e coisa assim. Eu acho que é o mesmo tipo de evolução. Lá o exemplo que a gente deu lá de Molten Core. O Lucifron, o Dispel lá, tinha o Decursive e que setados, bonitinho, quem dispelava o que, de quem e tal, depois eles cortaram esse addon, depois ele voltou, mas assim, da maneira como funcionava, os encame rios, as coisas lá tudinho e tal, tiraram isso aí. Por quê? Porque tornou retardado um boss que era. Você queria um mínimo de exigência do cara ter um jogo de cintura entre os dispelers e entre os healers para fazer o rio do Doom que ele soltava, da Curse, dessas coisas assim tudinho. Então, levou-se um tempo, várias das guilds que matavam usando esse addon não conseguiram matar na semana seguinte, na outra, e assim foi, perdeu. Guildas já estavam lá fazendo, tipo, já do meio pro fim da instância, também sem ter se refinado tanto, mas estava assim, do meio na instância, que ficaram presas no início, porque tiveram que se readaptar à ausência de um addon. Porque era um addon que eles se acostumaram lá a jogar. Então, assim, o addon, ao mesmo tempo, vai ser uma muleta pro cara, que sem ela ele não vai se acostumar mais a andar. E você tem que combater os vícios, é isso que tá. Tem gente, por exemplo, que eu vejo na raid hoje, a gente tá fazendo um boss, que nem eu falei lá, Spine, um boss que tem 300 Zed na tela, sem sacanagem. Então, assim, você tem que adaptar a tua interface para aquele boss, você não pode usar a tradicional. O cara que tem um PC da NASA, ele pode botar efeito no máximo, ele pode botar todo tipo de informação, tal, que ele tá acostumado, ele vai ter que reconfigurar para aquele boss.
No, questão de que, comparando isso aí, se você tá com a Doom acostumado a fazer alguma coisa, você não vai conseguir matar do mesmo jeito, vai ter que se readaptar. O exemplo que eu dei lá, drástico da eletricidade, é para dizer que o addon fez as pessoas ficarem mal acostumadas em certos sentidos, com certeza. Mas não adianta falar só com preconceito do player que é incapaz e que precisa, que é tapado daquilo e tal. A ideia é ver realmente o que eu acho que é o perfil para o qual a Blizzard faz, pelo menos a parte PvE. E eu, como eu falei, eu me arrisco a dizer que o PvP, como eu dei um exemplo lá, de você querer ser o cara que recebe a guia em função da tua habilidade de jogar lá, e você vai mostrar isso lá no PvP. Você quer ter certos addons para poder, mesmo no PvP, você poder desempenhar melhor a tua função ali. Você antigamente cogitar você ter os alvos todinho, você entrar na arena na tua tela, era algo impossível. Hoje em dia já tá ali, até vem padrão da Blizzard, se você não quiser usar um addon externo, você pisa lá na arena, tem lá todos os inimigos, classe, mana, buff e tal. Então, é o tipo de coisa que eu acho que facilitou muito, mas ao mesmo tempo te colocou num nível de desafio diferente. O desafio não é mais você identificar a outra classe, os players que estão lá e tal, tudo mais. O desafio é você, sabendo aquele setup, você se preparar para lidar com aquilo ali e tal, tudo mais. É meio que você, se você quiser fazer assim uma ideia, você já sabe, digamos, quem você vai enfrentar. Nos primeiros segundos de luta fica evidente isso. E você prepara, você está treinado, e você quer utilizar um tipo de tática contra aquele inimigo, digamos assim. A mesma coisa o PvE, os addons. Eu sei que tem muita gente mal acostumada e que aprendeu a jogar com certos addons. Mas a ideia é que os boss sejam difíceis, mesmo sabendo desses addons. E não que por causa dos addons os boss se tornaram mais fáceis, entendeu? Entendi. Deixa eu perguntar. Hoje a Dota, eu sei que isso acontece com algumas guildas, obriga o jogador a ter algum addon? As raids, você quer dizer, aqui da Dota, né? Porque, como eu Isso. falei, cada raid Cada tem raid tem seu raids com estilo, perfis né? muito diferentes. Isso. Por exemplo, você A raid obriga que eu alguém a ter lidero, um. 25M, obrigo. O cara tem que ter. Mas assim, é questão de bom senso. É meio que, digamos assim. Tá, você não vai recrutar esse cara se ele não tiver. Não vou, porque simplesmente ele não estaria preparado. É como se fosse assim. Deixa eu te fazer a pergunta. Se você fosse fazer o PVP, se você fosse fazer um time de arena 3x3, você faria um time com um cara que se recusasse a botar na tela os nomes, classe, mana, life e tal dos outros caras? Você faria um time com esse cara? Se ele se recusasse a isso? Não sei, é que PVP é um pouco diferente, né? Mas se ele tivesse algum outro jeito Não, de mas ver, né? Mas é muito diferente. Eu tô tentando aproveitar uma parte que é igual. Você sabe que você levaria uma desvantagem tremenda. Você sabe que esse cara, ele provavelmente não vai ter à disposição dele o mesmo tipo de informação que você tem para tomar a decisão na hora. Então, esse cara não estaria no mesmo momento que o teu grupo. Então, você provavelmente não teria esse cara no teu grupo por essa razão. É a mesma coisa com relação a addons. A gente pede para todo mundo ter um addon que de alguma maneira mostre hard frame. A própria Blizzard tem isso na interface dela, mas ele usa o que ele quiser. Tem muitas vezes aquele cara que começa a jogar o jogo, tal, ele até tem muito talento, mas ele não se desenvolveu como player. Aquele cara que pensa assim: ah, peraí, se eu sou DPS, sou um maguinho, tô aqui atrás, eu bato ali de olho fechado, acabou a luta. Não, não é assim. Várias das lutas hoje, o desafio do jogo não é mais. É sabendo que todo mundo tem acesso à interface e pode botar lá todas as classes, toda a situação, buff, debuff, dispel e tal, tudo mais. Então você vai cobrar coisas que requerem um raciocínio muito rápido. Um dano que pega na raid todinho ao mesmo tempo, em que ao mesmo tempo você tem que mover para um lugar com a condicional para poder dispelar e tal, tudo mais. É por aí, tipo, pegando um exemplo de hoje mesmo aqui, saindo da raid hoje mais cedo como foi. A Spine, assim que você mata os três tendões iniciais lá, cada um summona um bicho na luta, uma amálgama, e essa amálgama solta um debuff na raid, que é o debuff do Deathwing, que hoje em dia ele é do mal, então lá o debuff é o Death. E esse debuff, toda vez que é despelado, ele tem uma chance de virar o Earth, que é o bom, que era quando ele era lá o guardião. Então você quer que esses debuffs caiam nos tanques, que é um debuff de redução de dano, tal, só interessa tanque. E para poder cair em tanque, ele tem uma chance de que ele é despelado de um lado, ele vai para o lado oposto, player, considerando player posicionamento, ele vai para o lado oposto da raid. Então você está lá num espaço restrito, bem pequenininho, que é as costas do cara, você spawna esses três bichos, você tem que ter todo um posicionamento que, mesmo um DPS que não tenha nada a ver com aquele buff, ele não dispele, ele não se beneficia com aquele buff, ele tem que entender como aquele buff funciona e ele tem que ver pelo hard frame quem está, para poder ele receber o dispel e ir pro outro cara no lado oposto para ele.
Então, é nisso que mesmo com os addons você espera que venha uma inteligência de raid, de mecânica da luta, para poder ser algo imprescindível. Então, no caso, eu não posso botar hoje um DPS na raid, mesmo que ele diga, pô, eu sou o top DPS do mundo. Eu vou dizer, tá, cara, eu quero te aproveitar ao máximo, mas você tem que se educar, você tem que se refinar como player. E hoje é uma necessidade que você entenda que o raid frame é importante não só para tua HP lá, mas pelo que você pode fazer diferença para raid, às vezes somente com o teu posicionamento e sabendo com que buff você tá e para quem vai ele. Entendeu? Então é um exemplo assim que eu posso dar de como a interface. Então a gente cobra essa questão da interface de raid, a gente cobra algum tipo de addon para o cara controlar o agro dele, o threat meter e tal. Isso é uma questão de facilidade, casos talvez nem é algo mais tão importante hoje, já que está ridículo o negócio de agro, mas é algo que faz diferença em certos momentos, certas lutas. Que mais? O cara ter. Acho que só, falar a verdade, a gente cobra muito pouco. Ah, e um addon de boss mods, algum addon de cooldowns de boss, de raid e tal. Pra ele estar pelo menos no mesmo momento de compressão que o resto do grupo. Ah, eu sei que esse boss vai soltar tal skill, tem um aviso e tal, se preparar para aquilo ali e não responder ruim aquilo ali. Aí vem, eu acho que talvez a tua pergunta, como alguém mais nostálgico nisso. Ah, os addons tornam fáceis demais, principalmente os boss mods, a execução da luta. Exato, tornam sim. Com certeza é muito mais fácil hoje você lidar com o boss do que antigamente. Se existissem esses addons naquela época 40 também, os boss iam cair ridículo. O pessoal fala, não, porque tal boss no Classic não se compara ao boss de hoje, não. Começa a dar exemplo. Pô, pode ser que pro teu grupo, naquela época, aquilo ali foi muito difícil. Para esse outro grupo, foi dessa outra dificuldade, porque aquele outro grupo tinha acesso à informação e tal. Todos os elementos que a gente falou que fazem, que não dá para comparar um grupo com o outro, entendeu? Você tem que comparar grupos que vivem o mesmo momento, que estão numa mesma, não é nem qualidade, é de dedicação ali para raid e acesso à mesma coisa. E como isso era muito distinto antes, não tinha como fazer. Os addons, hoje, e a qualidade da informação, torna trivial essa parte. O que eu acho que, o que me instiga, digamos, no PvS, são os boys que, apesar desses addons, os boys requerem de você uma capacidade de jogo, que você responda aquilo ali e os addons sejam um complemento e não uma coisa que define. O que eu acho errado, tá certo? É quando saem realmente boys ridículos, que se você botar um addonzinho. Mas é a própria evolução do jogo, eu estou dizendo. Antigamente não tinha esses addons, então um boss com muito menos skill era muito mais complexo. À medida que foram surgindo esses addons, eu acho que também foram cobrados os funcionários, digamos, da Blizzard para poder fazer boss compatíveis com esse nível de facilidade que o addon traz. Você ter que tornar o boss mais difícil. Então tem boss que não conseguem fazer isso, tem boss que faz parte da evolução de um dungeon, é o primeiro boss, um boss ali do meio, um boss intermediário, um boss mais fácil, tipo um Traxion em Dragon Soul, é um boss que tem um requerimento de DPS muito alto, mas a compensação é um dos boss mais straightforward, digamos assim, mais diretos, que você requer menos aprendizado e entendimento da luta para fazer, e os addons tornam trivial aquele boss. Vira pura execução lá e tal. Não quer dizer que é ruim, não. Você poderia fazer a instância só com boss mais complexos. Mas é legal, é um boss refrescante no meio da progressão de tanta coisa, de movimentozinho, de ir pra cá e pra lá, fazer isso, pra lá, não sei o que tal. Tem um boss que vai lá tank spunk só pra tirar onda, sabe? E que exige muito DPS pra você fazer e que no final. E é um boss que, apesar de ser um DPS muito alto, é o boss mais inteligente de heal naquela instância. Então ele requer muito do controle dos heals, isso aí. Então, addon, eu acho que se o jogo todo, se fosse proibido addons, por exemplo, pegasse alguns MMOs assim, mais novos, tal, pegasse uma proposta assim do tipo, seria um outro WoW. Eu não sei se seria mais fácil ou mais difícil. Mas mesmo naquela época que você jogava, existiam addons. O que talvez não existisse é que o grupo que você estivesse jogando, no caso a gente, não tivesse acesso na mesma velocidade a esses addons, ou que não tivesse pessoas dentro da raid capaz de fazer. Você vê várias guildas até tem seus próprios addons, a Deus Vox é uma delas, o Phoenix Style é de uma guilda, e tem vários assim addons que vão surgindo baseados nisso. Então se é algo que o jogo permite fazer, tivesse na raid um cara lá gênio de programação, o cara fizesse o addon lá, pegando o combat log, esse skill castado com 30 segundos, tal, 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 fizesse lá o addon, seria mais fácil para aquele grupo que para os outros, né? Você acha justo isso? Não é, e requer que todo grupo tenha um cara entendido disso também para o grupo poder progredir, também é injusto, ou também não seria tão divertido. Os addons têm seu espaço, eu acho que a medida que tem que ser lidados é para impedir também coisas feitas foi o lance do AVR. O AVR
digamos, a gente até brincava que a gente fazia desenhos na VR assim, que tornava a luta. A gente fazia no Arthas uma pista assim, um trem de pouso, ó, aqui, ó, só por aqui vai passar os Defiles, por exemplo. Nessa outra luta, tipo, uma Syndragose lá, que foi um dos bosses mais complicadinhos lá de Ice Crown. Você posicionava uma marca, você botava, literalmente, você botava uma marca no chão, onde Cubo de cada gelo. Ice Block ia, com cada cor, certo? Aí, depois que tiraram aquilo ali, teve que se readaptar. Hoje tem essa facilidade, vou botar aqui, transformar em Hide. Tem isso que não quer dizer que mudou tanto não, sabe? Só que não permite que você faça da mesma maneira. Eu posso botar, ó, o grupo 1 se reúne ali no quadrado, o grupo 2 vai correr ali pro verde, sabe? O grupo 3 vem aqui no vermelho, e assim vai. E ainda tem as marcas na cabeça, ó, quem não tiver grupo, quem tiver com debuff se junta aqui com tanque, se for uma posição variável. Isso vai tornar a luta muito mais fácil, concorda? Com Você certeza. ia precisar de uma capacidade de execução muito maior. Se eu disser aqui, tal grupo vem pra cá, tal outro grupo vem pra cá, o outro pra lá, e quem tiver com debuff junta com tanque, e eu posso estar tancando aqui porque mover aqui, eu posso estar tancando ali porque mover ali, isso, e botar uma marca na minha cabeça, isso seta as coisas muito mais fácil. Com certeza. Eu não sei se você lembra lá em Molten Core, quando eu fazia o Gar, era um tempo danado no início da luta, você esperando, você tinha que pegar o alvo do Raid Leader, aí ele dizia, ó, tal Loki, pega esse aqui para dar banish, um dos Edzinhos de terra do Gar. Tal outro Loki, pega esse outro aqui, tal outro Loki, tal. Hunter, você vai mandar o pet nesse, outro Hunter, pega meu alvo. E os Edds ficavam se mexendo a luta todinha. Hoje em dia você sai marcando a cabeça dos Edds com a marca que você quer, então tornou aquele boss muito mais fácil? Tornou. Mas é um tipo de dificuldade que eu vou achar ruim. Era muito chato eu perder um tempo de minutos para poder marcar cada um. Eu dizer pro cara pegar meu alvo, eu confirmar que ele pegou, e eu tinha que usar um outro addon para isso, que era um addon que mostrava o hard target do cara, para eu poder ver todos ao mesmo tempo na tela, para não ter que clicar de um por um, senão era mais demorado ainda e tal. Então, assim, os addons tendem a tornar a luta mais focada no ponto de desafio que realmente precisa. O que acontece, que eu acho errado, é quando os addons extrapolam isso. Quando a luta fica ridícula porque você simplesmente com alguns cliques você disse tudo que tinha que fazer e o cara mesmo tapado, se ele tiver um mínimo de orientação para poder fazer aquela coisa, ele vai progredir. Nisso eu acho errado. Perfeito. E eu não acho que a Blizzard atingiu um ponto de Equilíbrio, né? intermediário nisso, sabe? O que eu espero do jogo, pelo menos, eu tiro por balanço assim do jogo, os bosses que têm o desafio realmente maior e que exigem, que apesar dos addons, exigem de você um nível de play skill, ou de inteligência, ou mesmo de capacidade de aprendizado tal bom, esses bosses compensam. Mas tem sim bosses que perde isso. Agora, o jogo eu não acho pior por isso, só acho que ele deveria focar um pouco mais em permitir que esse tipo de coisa não fosse predominante. Do meu ponto de vista mais conservador, quando eu tive o primeiro contato que o Adon começou a me falar: daqui 15 segundos vai cair uma pedra, vai usar tal magia. Aquilo me decepcionou bastante. Não vou mentir, não. Os outros addons do nível medir agro, medir thread, medir DPS, isso aí não tem problema, não. Mas esses que falam que o boss vai fazer, eu acho que perde bastante no. Na questão do desafio, né? Bom, seguindo Concordo, nosso. seria um jogo diferente, seria um jogo talvez até mais interessante nesse aspecto. A dificuldade, o que você tem que entender é isso, a dificuldade, os pesos de dificuldade seriam colocados em pontos diferentes, sabe? Deixa eu ver aqui. A gente tá aí na área mais uma vez. Espero que você tenha curtido mais esse vídeo que eu trouxe no nosso canal. Se você não está inscrito ainda no meu canal, clique em inscrever-se, pois você irá me ajudar bastante na divulgação do canal, na melhoria, na qualidade das transmissões e do canal. O YouTube incentiva, quanto mais pessoas inscritas, mais recursos eles dão. Eu tenho certeza que vocês perceberam que nos últimos tempos o nosso canal tem melhorado bastante. Eu agradeço vocês mais uma vez. Quem não se inscreveu, se inscreva. Quem já se inscreveu, muito obrigado. Quem gostou de um vídeo, clique por favor em gostei. É muito importante que eu saiba se vocês estão gostando dos vídeos, estão gostando das narrações ou não. Se você não gostar, simplesmente clique em não gostei e eu também vou entender com certeza. Se vocês puderem deixar comentários na área de comentários, é muito importante. Eu leio todos. Alguns eu respondo, outros não, dependendo da necessidade do comentário. E é mais um modo de vocês falarem comigo, né?
Por favor, então, coloquem suas opiniões nos vídeos, se inscrevam, se puder, compartilhem os vídeos também. Um segundo pedido que eu queria dizer é para vocês clicarem nesse botão, Zain BR, ele vai redirecionar vocês para a minha página principal. E eu peço que vocês também se inscrevam nos meus outros meios de contato. O primeiro é o Twitter, né? Você só precisa clicar aqui nessa região, você vai ser redirecionado para a minha página no Twitter. Aqui é só você me seguir, igual essa galerinha aqui já fez. E sempre que eu tiver alguma novidade, algum tweet, eu coloco aqui para vocês. É, quem puder e quiser também, é muito importante para mim, se inscrever na minha página no Facebook, minha fanpage. Eu coloco informações aqui, como vocês podem ver, quando eu vou narrar campeonatos, alguns comentários, só clicar em curtir e você vai sempre estar bem informado dos campeonatos que eu for narrar. Quem quiser ainda, e esse aqui é muito importante, é seguir o meu canal no Justin TV. O Justin TV é muito importante, é onde eu faço as minhas transmissões ao vivo. Então você clica no Justin TV e aqui em cima vai ter um botãozinho escrito seguir, né? Nesse caso eu loguei aqui da minha conta, então não tem. Mas aqui vai ter um botãozinho seguir, é só clicar aqui e sempre que eu entrar ao vivo vocês recebem uma mensagem. Queria agradecer a todos, nosso canal tem crescido bastante, estou tentando melhorar sempre. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo, como eu já disse. Até a próxima, até o próximo vídeo. Abraço.